Boa tarde! Estamos de volta. Para vocês que nos acompanharam em 2021, com a 23ª edição do Encontro de Asfalto, hoje tem a oportunidade de estar conosco de novo, com o Encontro de Asfalto em sua 24ª edição. Começaremos hoje a falar um pouco sobre reciclagem. Esse evento está aparecendo para vocês online, tanto no YouTube quanto no Instagram do IBP, e tem a curadoria da Comissão de Asfaltos, que já está conosco há mais de 70 anos. Há mais de 60 anos, me desculpem. Eu vou passar somente alguns recados para vocês. Como eu falei, nós estamos ao vivo aqui pelo YouTube e vocês podem conversar conosco direto pelo chat. Nós receberemos as perguntas de vocês e os nossos palestrantes poderão respondê-las ao final do evento. Além disso, eu já começo trazendo um spoiler. Essa edição não acaba aqui. Nós teremos a segunda edição do 24º Encontro de Asfalto, ainda falando sobre reciclagem. Fique atento aos canais do IBP, lá nós divulgaremos a data desse próximo evento. Hoje eu vou fazer um pouquinho diferente. O evento hoje começa com uma figura ímpar do nosso setor de asfaltos, um ícone da nossa desse setor de pavimentação, a qual até dispensa apresentações, mas eu não posso deixar de ler só um pouquinho do seu currículo. Eu gostaria de convidar à tela comigo a professora Liede Bernucci, que ela é diretora-presidente do Instituto de Pesquisas Tecnológicas do Estado de São Paulo e professora titular da Escola Politécnica da USP. Graduada em Engenharia Civil também pela Escola Politécnica da Universidade de São Paulo, possui mestrado em Engenharia Geotécnica pela Universidade de São Paulo e doutorado em Engenharia de Transportes por esta mesma universidade. Ela é uma das autoras do livro de pavimentação asfáltica e de formação básica para engenheiros e atua na área de infraestrutura de transporte, vias urbanas, rodovias, aeroportos e ferrovias. Eu passo o palco do nosso evento virtual para a professora Liede e convido vocês a ficarem conosco até o final. Tenham todos um excelente evento. Boa tarde, professora Liede. O palco é da senhora. Boa tarde, Natália. Muito obrigada. Obrigada pelo convite. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer esse convite honroso de estar com vocês. Agradecer o Agnaldo. E, em nome do Agnaldo, agradecer todos os meus colegas da Comissão de Asfaltos, que é uma comissão bastante atuante e tem uma importância no nosso país enorme. Gostaria de agradecer, em nome da Natália, todos os funcionários do IBP e aqui cumprimentá-los por esse trabalho relevante que fazem. E quero cumprimentar todos aqueles que estão aqui conosco e aqueles que vão assistir depois. Então, muito obrigada por esse convite de poder abrir esse encontro do asfalto, essa sessão que é tão importante, a gente falando de reciclagem, de pavimentos sustentáveis. Pavimentos sustentáveis é algo que fala sobre reciclagem de materiais, insumos, processos. E é algo que veio para ficar no nosso meio, ainda bem. A gente está falando de um momento importante onde nós estamos passando pela conscientização das mudanças climáticas no nosso planeta e a importância que nós, técnicos, temos que dar a esse acontecimento e como nós podemos contribuir para mitigar alguns problemas e como que a gente pode melhorar a vida das pessoas. A infraestrutura, de maneira geral, é o segundo pilar de competitividade das nações e o Brasil tem muito a fazer. Então, aqui eu quero falar para os jovens. Jovens, a nossa área depende de continuidade e precisamos de jovens engenheiros e técnicos trabalhando na área de infraestrutura, fazendo pavimentos, fazendo boas rodovias, vias urbanas. Eu estou numa cidade como São Paulo, que tem 18 mil quilômetros de vias urbanas. Gente, se a gente for reunir tudo que a gente tem para fazer, mesmo aqui nessa cidade, nós ainda temos muitos pavimentos, muitas ruas para pavimentar, e sem dúvida, pelo país, nós temos muitos serviços novos a fazer, duplicações, manutenção, e a gente precisa pensar sempre na sustentabilidade. Então, hoje a gente vai ter palestras muito interessantes, tratando de temas diferentes relacionados aos pavimentos sustentáveis e, portanto, à reciclagem, que vai, sem dúvida, mexer com a gente, fazer a gente refletir sobre esse tema tão importante. A gente não pode deixar de pensar que o bem-estar da sociedade e o nosso planeta
como a gente olha o meio ambiente, como o preserva, são princípios indissociáveis. E isso, além da gente pensar na sociedade, pensar no meio ambiente, a gente tem que pensar nas governanças éticas que o país precisa e as empresas e todas as instituições públicas e privadas precisam. Então, o reciclagem é um tema que no Brasil a gente fala algumas décadas, porém nos últimos anos a gente vê um movimento de muitas pessoas falando sobre esse tema e são pessoas que estão estudando a fundo e aplicando essa tecnologia nas nossas obras. Então, hoje aqui a gente está falando sobre algo importante, algo que preserva o meio ambiente, ajuda a preservar o meio ambiente, preservar os materiais, agrega a imagem às empresas usuárias, todas aquelas, sejam os departamentos de estradas, sejam as concessionárias, sejam as agências, todos aqueles que estão na cadeia de suprimentos. Fala, nós estamos falando de responsabilidade social e ambiental, estamos falando das questões econômicas e financeiras. Nós estamos unindo todos esses aspectos em torno do tema de reciclagem e pavimentos sustentáveis. Eu desejo a todos um momento muito bom, um aprendizado sobre o tema, uma reflexão do nosso compromisso que a gente tem com a sociedade e com o meio ambiente, e é fazendo a nossa parte, que é reciclando os nossos pavimentos sustentáveis. A valorização é tudo. É isso daí. Bom evento a todos. Obrigada. Boa tarde, pessoal. É um prazer estar com vocês. E hoje nós vamos iniciar a primeira palestra com um diretor de pesquisa e desenvolvimento da Arkema Road Science, e eu vou me permitir fazer a apresentação, até por uma questão de delicadeza, em inglês. Então vou me dirigir. Welcome, Craig. We are proud to have you and look forward to learning from your extensive experience in asphalt technologies, especially in relation to recycling with binders in our first webinar over this subject matter. As Arkema Road Sciences Director of Technical Services for Research and Development, Craig Good is responsible for leading the asphalt chemistry innovation and technology services for Arkema Road Science Americas. He is focused primarily on the laboratory capabilities in the Tulsa, Oklahoma R&D facility. Craig joined Arkema Road Science in 2010 as a production engineer and subsequently became senior manager, design and engineering, working on asphalt technology and design services before assuming his current role. Craig has 37 years of experience in engineering, operations, and technical services, with 28 years in asphalt industry. Before joining Arkema Road Science, Craig worked at Coke Asphalt Company as a project engineer and engineering team leader for the asphalt and agriculture business with Coke Industry. Craig then became an area operations and facility manager, overseeing 9 asphalt facilities in 4 states in USA for Coke Materials Company. So, to expose the presentation, reclaim asphalt pavements in asphalt mixtures, improve predictive performance, I'm turning over the screen to you, Craig, please. Well, thank you, Rafael. It's a pleasure to be with everybody today. I look forward to sharing my presentation and being able to talk about a couple different subjects on behalf of Arkema Road Science. So again, thank you. So
Today, I'm going to visit on the use, maximizing the use of reclaimed asphalt pavement, RAP for short, again, on behalf of Arkema Road Science. So today, you know, many of us in the industry, there's always a lot of opportunities and challenges facing the paving industry. And we're going to visit about a few of those and highlight those we all face, anywhere from new construction to the aging infrastructure that exists today and in all parts of the world, tight budget constraints, especially over the last number of couple years with the impact of supply chain and COVID, et cetera. Heavier traffic lows due to growth, as well as what's near and dear to all of us, and that's protecting the environment. We all have a strong interest and desire to do so. So with recycling, there's several of the many economic and environmental impacts to that business that I want to chat on briefly, and then we'll go into a couple different specific focus areas. So anytime we're trying to do the recycling of materials, there's always the economic benefit, reducing our asphalt costs, reducing our energy cost. Maintenance is always a constant aspect of any kind of paving surface, as well as being good stewards of taxpayer money. It's always very important. And those go hand in hand with the environmental benefits that it can be associated with recycling. And the unique thing about asphalt is it can be recycled multiple times over its lifespan. It's probably the most recycled products that exist. There's less road construction material waste, as well as you know, anytime we can recycle, then we're using less raw materials, both in the production of those, energy consumption of those, and as well a key aspect that's important every single day, and that's our greenhouse gas emissions, our environmental footprint. And we all know that that's a big deal, and it's going to get bigger as we move forward. So I wanted to talk about what asphalt recycling can mean, highlight a few key areas, and we're going to focus in on a couple of them. So one of the keys we're all somewhat familiar with is hot mix asphalt, warm mix asphalt with the use of RAP. It's a big part in the United States as well as many other parts of the world, and it's important to talk about today. There's another process, central plant recycling, you know, bringing all that RAP material back to a single location and reprocessing it there. Cold in place recycling and in situ process where you're recycling on the existing roadway. And another important item is full depth reclamation in situ as well, where you're, and I'll explain more about that briefly because that is one of the topics to go over today. So in this webinar, there's a couple, two key areas I want to talk about as far as maximizing RAP use. And all those are important in terms of how cost effective they are and the environmental responsibility, environmental footprint for both rehabilitation and construction. So those items I showed you, the couple key focus areas I want to talk about. One is the hot mix asphalt, warm mix asphalt with RAP. That's kind of the hot side / warm side. And the other one is in situ recycling with full depth reclamation. So we're kind of compare and contrast opportunities with RAP, again, both hot and cold. We all want good road surfaces, and we want the beauty that's associated with that. And so when we want to talk about capturing the economics of using RAP in those products, many times it's all about the products you use. There's additives on the hot, warm side and engineered emulsion on the cold side, on the full depth reclamation side. And those are the two things we want to compare and contrast a little bit. So to get started, let's first of all talk about the hot mix, warm mix asphalt with RAP and the use of additives on the hot and warm side. With that, the challenge we face is how to use RAP, how to use it at temperatures. Today, I chose a little different route. I thought about what to talk about, and I wanted to bring a little bit of a European flavor since Arkema Road Science. Arkema is headquartered in France, and Road Science, we're headquartered here in Tulsa, Oklahoma. And I wanted to share some thoughts on a recent paper I really enjoyed, published in Sustainability, called Fatigue and Thermal Cracking, Hot and Warm Mixtures with Different RAP Contents. And this was done on the cold side of temperatures.
And there was a large experimental initiative done by the University of Tribology and System Dynamics at the University of Lyon, Arkham Road Science, the Mallet Company, and the French Agency on Environment and Energy Management. So I chose this because it was it's a little different flavor than what we see in the United States many times. And I thought we could compare and contrast those as we walk through the process. So in here, the basic approach was to look at different mixes, production processes as wrap content and additives. And the key to this was a specific equipment that runs both the, for short, it's called the TSRST, the Thermal Stress Restrained Specimen System, and fatigue. And both of those could be ran on that. And they're a European method of doing design. We have alternatives to that in the United States, but these are interesting and the results are quite intriguing as well. There were 9 bituminous mixtures. There were 2 production processes, one hot at 160 Celsius and another warm at 120 degrees Celsius. 3 wrap contents at 0, 30, and 50% by weight of mix. And of course, there was 2 Arkham Road Science surfactant-based additives. And in the test itself, they were actually hidden, additive E and additive B, and they're based at 0.4% total weight of asphalt binder in the mix. So that was the basic baseline, and I'll share a table here in a minute that kind of explains that. Now, I want to just briefly talk about the device used to measure that, and I don't want to go into a lot of detail. I just want to give you a picture of the device, and the University of Lyon did some changes to it by adding additional extensiometers for axial measurement and some additional radio non-contact sensors for the radio mount for strain values as well. And the TSRST is also performed on that device, as well as fatigue. So you can see more of that in the paper that I mentioned that's published in the sustainability. But anyway, it's an interesting process and interesting report. So the bituminous mixtures basically were mixes that had the fresh bitumen added with a hardness of 38 decimillimeters on a penetration test. The asphalt was recovered from the mix, had an 11 decimillimeter level. And then the final blend of those when material was added was targeted back at the original virgin binder material at 38 decimillimeters. So in the table below, you see there was 9 mixtures, a couple of those were virgin. And then, so there's hot and warm designation by H and M, and W, M is the warm. There's the wrap content shown as 30, 50, and then the other nomenclature is the additive E and additive B at 0.4% by weight of total binder. So I wanted to give that little scenario of the different mixes that were tried in this particular paper and experiment. So with that, there were to bring those back to level with using a logarithmic table chart, the ratios were necessary to achieve that 38 decimillimeter used a 5070 and a 7100 pin asphalt, penetration graded asphalt. And then on the 50 pin, it used 160 220 pin asphalt combined with the 5070 pin original to give that necessary target again of 38 DMM. So as we jump in and start looking a little bit of results, I'll get high points of the overall paper since we're going to cover 2 topics here. The first one centers around fatigue testing and the influence of the wrap and additive. And I wanted to make a little notation on here. On the bottom x-axis shows the mixes with the nomenclature, whether it's a warm mix or hot mix, as well as percent of wrap or percent of additive. And on the left side gives an epsilon number, which really represents the axial strain amplitude at which failure occurs on the fatigue test after 1 million cycles. And so I wanted and that's referenced on the lower left corner of the PowerPoint presentation. And so when we look at this, there was a couple of key observations that could be made. And the first bullet point, I did not include the little table in here, graph, of which I realize I probably should have now. But basically, when you look at a standard hot mix,
And the fatigue performance of hot mix does decrease as you increase RAP. And just for reference, it's figure number 11 in the report. And that's no surprise. We've all seen the impact of RAP of being able to stiffen mixtures themselves, and that'll be contrasted by the different additives. From a warm mix perspective, using the mixtures and accounting for the additive, we see that the axial strain amplitude values actually increases when adding RAP when combined with the additives, which directionally is where we want it to move, of course. The additives together, they increase the strain tolerance of the mix, as shown by both materials at this point. And then a second observation we want to make has to do with the influence of the additive itself. And what it's really showing is that in this particular case, additive E was a little bit more effective than additive B. But in contrast, you can also note that even with the RAP content, additive B still produced an equal result to the mix without any RAP in it. So it did serve, did accomplish an improvement where the other trend lines showed those improvements, especially with additive E. Now, we're still going to focus on fatigue testing, and the next item we'll talk about was really the influence of manufacturing. This one's a little bit interesting in itself, in that we noticed that in the first section that's highlighted, that with the without RAP in the material itself, we actually find that the fatigue value itself is actually better on the hot mix than it is with the warm mix and additive without RAP. Then if we compare and contrast that material to the bitumen with RAP, a couple things we notice. First of all is there's not necessarily a trend that shows up, but we do see that even the additive E does create an improvement over the hot mix itself. And additive B itself does produce a result that's just about similar to the results of the hot mix with the RAP, which is another, you know, interesting dynamic. So we talked about fatigue and hitting the high points here. I'm going to talk a little bit about the thermal stress restrained specimen test, the TSRST results. And this particular graph is going to highlight a couple points of the influence of RAP and voids on the hot mix itself, the HMA. So when you look at it, you're going to notice that the denser material has a better performance. And we've seen that in other results, I'm sure you probably have in the market there in Brazil and all those attending the Brazil Oil Institute presentation today. And secondly, another interesting fact was the RAP content seems to have little influence on hot mixtures themselves. So when you look at the 30% compared to the no RAP, you don't see much of a change in the values themselves. Speaking of, I noticed a little error on my report on the table, by the way, the failure stress and failure temperature on the bottom, and on the left, it gives the failure temperature in degrees Celsius, and on the failure stress graph, that should say megapascals, not degrees Celsius. Apologize for that I missed that, as well as getting it proofread. So sometimes it's easy to miss those table values. So second aspect is the influence of RAP by the additive itself. And here we can see that there's a kind of a clear trend that emerges. It's a small change, but in that we're seeing that the failure temperature, as the failure temperature decreases, which is what we want to see, and the failure stress values increase with the RAP with the addition of the additives in the process. And we can tell from that the RAP does improve the performance when tested with the additives themselves, which is again a good result of that. And we also want to look specifically at the type of additive and see what we see there. And this is a kind of a mixed result, in that what we really see overall is that the results are kind of quasi-identical, meaning we're seeing some improvement with additive E. Additive B has not much change between the 30% RAP and the baseline, but it does show a bigger increase on the 50% RAP in the process itself.
but we are seeing some improvement. Now, this particular test had some larger margin of error, and so the discrepancy between the results, we can't make a clear conclusion on it. So it's best just to say it's quasi-identical on the material. But the positive is we don't see a decline. We at least see somewhat equal to or better results on the failure stress values and a decrease in the failure temperature. So when it comes to the hot side, let's take a quick look at the key takeaways of fatigue and the TSRT results. And the first couple notes here, really, there's better criteria in the paper, but I wanted to make a couple points about these particular tests since they're a lot more heavily used in Europe than they are here in the United States. One, the radial strain was done in two directions by University of Lyon making those changes, and it did prove that it was gave better results than the former system that only had one axial measurement, and it does need some more work to better improve it, but it's showing that it is a good model for modeling and design of the road structures. And there were four different criteria used to determine fatigue life. I just want to make that notation. And interestingly enough, all those results yielded a similar value, and that's discussed in the report. The repeatability of the TSRST test was good based on both the temperature failures and the stress failures, as well as the radial strains. And then a decrease in the voids content improves the fatigue and the TSRT test performance. That's somewhat to be expected overall. So when you look at it, it does make a key point that the importance of using the right additive makes a difference in the process. And it's the influence of manufacturing, the wrap content, as well as the type of additive used in these tests overall that demonstrate that the warm bituminous mixtures and wrap exhibited performance equal to and in some cases better than the controls without the wrap in it. Direction is what we're wanting to see. So that was a very quick summary of a complex paper on the hot side. Now I wanted to compare and contrast that now to a little bit on the cold side. So we're going to jump in and talk about the full depth reclamation, FDR for short, and it's an in situ recycling process that uses all of the existing wrap from a road as well as some base material with an engineered emulsion to provide both, can be both new construction, but definitely a lot of recycling and reclamation material on the cold side using full depth reclamation. And a key selling point that we like to push here in the United States is using the use of an engineered emulsion because it gives you better performance and much quicker results and more predictable results of the process. So full depth reclamation is a process where you're basically taking the road material and you're doing a milling process on it, and you're taking the entire pavement structure as well as some of the base material, blending it together, adding an engineered emulsion to create both a flexible and a stronger stabilized base that gives you some structural upgrades to the pavement. And then from that, you can then use various surface treatments or overlays or some other type of material to give you a new structure. And then one of the unique things about it and the best things about the material is you have both increased strength and flexibility that further reduces some of the stresses involved. And this full depth reclamation process does solve many type of existing pavement stresses on, especially on old roads, all the different kinds of cracking and ride quality. It gives you and improves the inadequate structural capacity that existed, improves its integrity. A lot of roads, if you don't have a good bonding process, you get lots of loss of layers and stripping. And of course, many of the shoulders and many of the roads fail because of the lack of either good structure or lack of good pavement. It can help solve all of those processes. So the full depth reclamation process, as I mentioned, involves pulverizing the pavement and then an underlying base in situ, meaning in place. And from that, we then have the ability to, with this milling drum, to add water. And then we'll add the engineered emulsion to create this
this homogeneous material that creates the new base on the road itself. And I will make a quick note. You'll notice the rotational arrows on this milling machine. That is the correct direction. I did happen to do a little bit of an animation on this thing, but I noticed it's rotating the wrong direction. I apologize for that. But it does rotate countercurrent to direction of flow for the benefit of the road and benefit of the teeth itself in the process. Now, the full depth reclamation process, I want to walk through that real briefly for anybody that might not be familiar with it. It's a fantastic process, especially on older roads and in new roads that you're trying to upgrade themselves. You have this milling machine where you add the addition of water and engineered emulsion on the pavement surface. You have a compaction process, in this foot, a sheep foot roller that is used on the initial compaction. Then you'll come in and do your profile grading. You can then adjust additional moisture and dust control as you're trying to get your surface into the profile you want it. Then you'll come in and do some profile compaction and final grade. And once you're done with that, with using engineer emulsion, you get a quick surface that cures more quickly and allows you to do your next stage in your process on full depth reclamation for your surface course as well. Now, there's several key criteria to make this process successful. We do have done that historically a lot here in our Trossel lab. Very confident in these measures. First, you got to be able to assess the pavement and the material itself that you're using. Know what you're working with, so you know how to design around it. You have an engineered mix design. You have performance specifications that's been developed specifically for this process. You have the innovation and the emulsion technology you want to use to get you the performance results. And then you have good construction guidelines and specifications that really is important to make the end product do what you're wanting it to do. Otherwise, we don't want to be kind of wasting our time in that process. And a few examples, and I showed on the photo of the specimens you make and falling weight deflectometers used to measure the on-site situation, and then simple lab bucks and mixer can be used to create the mixes you want in the design process. Now, here in the United States, and this complies in several specifications, I know even in South America as well, to get performance, there's a number of different variables you're targeting. You're targeting short-term strength, which is appropriate for the speed of curing to give you both workability while you're getting the material in place and getting it for rapid return to traffic. You have your retained strength, which is a resistance to the moisture damage. You have resistant modulus, which is used as a structural component in your pavement design. Indirect tensile test, IDT for short, is a thermal cracking resistance procedure. You're making sure that you're getting a material that could handle the environment. So you don't get cold crack failures. And then your construction and QA guidelines. Again, that gives you quality and reliability of the material itself. And I'll talk a little bit more about some specific specification numbers on those momentarily, or performance numbers rather, on those values. The full depth reclamation process with an engineered emulsion is unique in the aspect of the engineered emulsion is what makes the key to the process. And I'll do comparisons here momentarily on differences on that. We have you have a chemical break and it's solventless, so it's good for the environment. You get a high asphalt content, which ultimately results in good coating. You have early strength and increased structural capacity. You get excellent coating and get some enhanced and improved performance related specs that you want to meet, specifications. And you have high reliability because you have predictability with the emulsion and also the mixing process itself. So real quick, wrap in a full depth reclamation process can drive significant economic advantages. And this table really is just given comparisons and published values on a structural coefficient of various types of base treatments on the roads themselves, anywhere from untreated all the way down to hot mix asphalt. And the two components we're focusing on today has to do with the engineered emulsion for both granular base and full depth reclamation itself. And so when you look at those, what you're looking for is an improvement in your larger structural coefficient. And that bottom line relates to a thinner, a less material and lower cost, because you can use a thinner base layer or an improvement in traffic as a contrast to that.
And additionally, the coefficient relies on the quality of the material you're using, how well you designed it, and the mix design, as well as the quality requirements you have in the process. So that's an overview of full depth reclamation. And I wanted to chat on some key takeaways from that process that are the benefits of full depth reclamation. One, it's flexible and strong bituminous stabilized base. And that's one of the unique aspects about it. It gets you an improvement, reduces rutting resistance, improves rutting resistance, and improves resistance to both thermal cracking, fatigue cracking, and moisture. And a lot of that has to do with the excellent coating you get in the process. And there's a comparison, same aggregate, same residue asphalt content of what coating you get with an emulsion compared to foam. Foam can be an effective treatment. We favor the engineered emulsion from the just coating perspective you get itself and the overall as a result of the process. You also, with this engineered emulsion, you get early and increased strength, which you can then overlay in typically 3 to 10 days, and it's very economical in the process. It gives you flexibility and economic advantages associated with a stage construction where you're doing your reclamation side, and then you can come back and do your surface course treatments on the top of that fairly rapidly in the process. And ultimately, what we're after in the process here is maximizing the use of wrap. And so I've given a couple demonstration examples, both in the hot side and on the cold side, and looking at the effectiveness of additives, how they can help the additive side. And the specific example had to do with cooler temperatures, using it in a hot and warm environment with additives. And the second had to do with an engineered emulsions on the cold side. So kind of brings a conclusion to my slides. I want to give a quick acknowledgement to the team that did the paper on sustainability. And those acknowledgements are here in the appendix. And also then I wanted to just say thank you for the opportunity to present today, and thank you for allowing me to talk about these two different subject matters that are there to contrast the hot and warm side. So on behalf of Arkham Road Science, and thank you for the opportunity for the Brazil Oil Institute to present today. And if you have further questions, we'll talk later on, or to be able to contact me by email. Thank you very much. Thank you, Greg. Thank you very much. Então, vamos dar continuidade à sequência de palestras do dia, do encontro. Eu vou convidar o professor Luciano Pivotto. Luciano, professor da... Boa tarde, Luciano, tudo bem? Boa tarde, tudo bem, Leonardo? Tudo jóia. Vamos dar continuidade, então, ao nosso encontro. Convido o professor Luciano Pivotto, da Universidade Federal de Santa Maria. Ele é membro titular do IBP, nosso colega de trabalho, editor associado da Road Materials and Pavement Design. Concluiu seu doutoramento no programa de pós-graduação na Engenharia Civil da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e seu pós-doutorado na ENTPE, da Universidade de Lyon. Então, professor, uma boa palestra aí para todos nós e tenho certeza que vai ser bem proveitosa. Muito obrigado, passo a palavra para você, Luciano. Obrigado. Muito obrigado, Leonardo, pela apresentação. Prazer estar aqui com vocês, com os meus colegas do IBP. Queria agradecer pela organização do evento e poder trazer um pouco da contribuição da Universidade Federal de Santa Maria aí, a nossa breve experiência com reciclagem. Então, queria começar a apresentar um pouquinho para vocês um pouco da nossa universidade, a Universidade Federal de Santa Maria. É uma universidade que fica no interior do Rio Grande do Sul, na cidade de Santa Maria. Nós temos aí mais de 200 cursos de graduação e pós-graduação, algo próximo de 30 mil alunos, 5 campus universitários no interior do estado do Rio Grande do Sul. Dentro da universidade, nós temos um grupo de pesquisa chamado Grupo de Pesquisas em Pavimentação e Segurança Viária, onde a gente tem envidado esforços nos últimos anos com um grupo de professores e principalmente com um forte grupo de alunos aí, vem se renovando, vem mudando e trabalhando em várias frentes, né?
para estudar materiais asfálticos, pavimentação, reciclagem, né? Tem sido um dos nossos temas aí nos últimos anos. Então, é sobre reciclagem que a gente vai falar hoje. Eu vou trazer alguns elementos e alguns aprendizados que nós tivemos muitos trabalhos de conclusão de curso, de graduação, de mestrado, doutorado sobre esse tema, né? Todos eles estão públicos e disponibilizados, que já finalizaram, alguns ainda que eu vou mostrar não estão ainda prontos, né? Mas eu vou trazer um pouco do que está acontecendo por aqui hoje. Então, a gente tem uma série de questões hoje, né? A nossa malha rodoviária no Brasil ainda ela passa por um processo de reestruturação, precisamos ampliar nossa malha, precisamos manter nossa malha, que é um grande patrimônio de todos os brasileiros. Nos últimos anos, temos questões de sustentabilidade muito importantes também, e temos na reciclagem de pavimentos uma série de oportunidades. Quer dizer, nós podemos usar a reciclagem desde maneiras mais simples até maneiras mais complexas. Nós temos avançado um pouco em cada uma dessas coisas aí aqui na universidade. Então, eu vou passar rapidamente essa lâmina, acho que todo mundo já conhece, né? Que reciclagem é frio, reciclagem é quente, e assim por diante. Então, a minha fala hoje, ela vai falar, do ponto de vista das camadas que compõem o pavimento, algumas possibilidades de uso da reciclagem ou do uso do material fresado, né, como camada ou como material de pavimentação. Começando com base granular, depois com base negra, misturas a quentes, aplicações mornas, aplicações de campo, e terminando aí com misturas 100% reciclado. Tá? Então, a gente, o que eu vou mostrar aqui são várias dissertações e teses que foram acontecendo, né? E tem o nome do aluno aí, inclusive essa aqui é a dissertação da Eduarda, por exemplo, onde ela estudou duas fontes de material fresado para aplicação do material como base de pavimento. Então, ela fez uma série de misturas, né? Desde mistura 100% material granular proveniente da reciclagem até o material, a base convencional com agregado virgem, e rodou muitos ensaios triaxiais de carga repetida para determinação do modo de resiliência e da deformação permanente, e aí foi fazer dimensionamento de pavimentos com esses materiais. Essa é uma técnica que a gente já vê muita gente usar no campo, mas infelizmente a gente tem pouca documentação quanto a isso, até para subsidiar projeto ou incentivar novos usos sobre isso. Tá? Então esse foi o mote do trabalho do Eduardo. Então nós tivemos aí, que na medida em que, os ensaios são um pouco redundantes aqui, mas eu vou mostrar, por exemplo, esse gráfico aqui, onde mostra que aumentando o teor de rápida mistura até 100%, em misturas a frio, para a utilização como base, nós temos um aumento do modo de resiliência. Isso aparece com diferentes visões, assim, e isso acaba tendo um impacto positivo no dimensionamento do pavimento. Então, nós usamos a plataforma Medina, né, do método de dimensionamento nacional com ensaios triaxiais, e começamos, por exemplo, a avaliar a área trincada, substituindo a base granular tradicional por uma base de material com diferentes teores de RAP. E o que a gente nota é que, na medida que se aumenta o teor de RAP, a base ganha rigidez e nós temos um menor trincamento na camada asfáltica. Então, a gente está bastante convencido, né, com esse conjunto de ensaios que a gente fez, que é possível utilizar e é possível fazer um bom projeto utilizando o material, o RAP, como material de base granular. Tá? Com relação à deformação permanente, a gente também fez uma avaliação, fez um conjunto de ensaios, são muitos ensaios triaxiais. A gente mostrou que para deformação permanente as misturas não se comportaram tão bem quanto na rigidez, algumas aumentaram um pouquinho, mudaram um pouquinho seu comportamento no shakedown, mas nada que extrapolasse os limites aceitos, tanto pelo Medina quanto os limites de comportamento. Então, nos parece que na rigidez o material melhorou bastante e na deformação permanente a gente precisa olhar com um pouco mais de cuidado e o que não melhorou na deformação permanente não foi nada extrapolando os limites que a gente tem na prática de engenharia. Então, a gente fica muito contente com esse trabalho, que é uma possibilidade simples de utilização de RAP, então, em aplicações de engenharia imediata. Em 2016, eu tive a oportunidade de participar com um projeto junto com o DENIT, onde a gente executou uma terceira faixa na BR-386, né, com três camadas de material fresado. Nesse caso aqui, a gente acabou utilizando material fresado com 30% de pó de pedra. Então, a gente fez estabilização do material fresado com 30% de pó de pedra, o material que havia sido recém-fresado na rodovia, e foi construído uma terceira faixa,
tráfego lento, canalizado, pesado. Então, são três camadas de 15 centímetros. O material fresado foi utilizado no reforço do leito, na subbase e na base. Assim foi, a gente publicou um artigo na revista Pavimentação, na época, sobre isso. O que a gente viu? Que os módulos de resiliência retroanalisados, né, aí retroanalisados dependendo da camada que eles estavam, eles tiveram módulos que variam de 180 até 270, 290, que eram módulos muito compatíveis com módulos de britas graduadas de boa qualidade. A deflexão sobre o pavimento esteve na casa dos 40, 30, 40, o que é muito compatível com rodovias de tráfego pesado também, teve um bom desempenho em campo. O custo foi muito baixo, foi muito menor que uma brita graduada convencional, e a gente fez um bom controle tecnológico. Em alguns momentos que havia alguma dificuldade de se chegar no grau de compactação, mas quando atingiu o grau de compactação, realmente o material se comportou muito bem, tá? Em campo. Passamos para um segundo momento, né? Aí tivemos aqui uma das dissertações de mestrado que trabalhou com isso, que foi a do Matheus, onde a gente variou, então, já tentando olhar para o material cimentado com emulsão. Então é uma mistura de material fresado, pó de pedra, emulsão asfáltica e cimento. Então te mostra que são os módulos de resiliência, eles passam, assim como é material granular, na hora de 200 a 300, aqui nós já estamos falando de 500 e podemos chegar até 2000 de módulo de resiliência. Então é um material que já tem uma consistência muito maior, com teor de emulsão que varia de 2% a 5%. Então, nós temos valores de módulo de resiliência, valores de resistência à tração, bastante aceitáveis também, né, que podem ser compatíveis com o projeto estrutural. Fizemos toda uma avaliação viscoelástica, vimos que essa emulsão ela se comporta como um material viscoelástico em temperaturas intermediárias, não como uma mistura asfáltica, mas como um material intermediário que pode ser um bom material como base de pavimento, principalmente para rodovias de tráfego mais pesado, onde a gente necessita de uma base que seja menos deformável, né, e menos suscetível à temperatura, por exemplo. Olhamos também com cuidado as deformações permanentes, que a gente tinha um pouco de receio quanto a isso, e aqui a gente chegou a uma conclusão importante, que a adição de 1% de cimento, a gente conseguia flow numbers aí que passavam de 4 ou 5 mil. Quem tem esses números na cabeça, isso seria um flow number de um revestimento asfáltico numa mistura de capa, né? E nós estamos botando na base, então nos deixa também muito tranquilo. Para onde que a gente está indo com essas pesquisas de base negra? Nós estamos avançando nos mecanismos de degradação agora, principalmente no efeito deletério da água combinado com a deformação permanente, que a gente já estava mais ou menos resolvido, e estamos avançando para a fadiga para ver como que isso pode vir a danificar o pavimento. E estamos também avançando para a escala do ligante. Então, nós estamos tirando o ligante do RAP e usando aditivos especiais, rejuvenescedores, dentro da emulsão, para ver que efeito isso tem na escala ligante e na escala mistura. É aqui que nós estamos indo nesse caminho. E a partir de um determinado momento... Bom, quando a gente usa o material como base, nós economizamos agregado. Quando nós utilizamos ele como base e emulsão, nós conseguimos ter um material de melhor qualidade, com um módulo, uma rigidez mais alta. Mas definitivamente o que a gente tenta buscar na reciclagem é aproveitar a nossa cola, o nosso ligante que está lá dentro, a gente quer retornar ele à capacidade original. Então nós começamos uma série de pesquisas, uma delas foi da Roberta, né? Onde a gente então fez dosagens com teor de fresado de 0% a 30%, e a gente via que na dosagem a gente tinha uma economia importante no teor de ligante, então isso viabiliza muito o emprego dessas misturas. Vimos também que havia um acréscimo de rigidez, ou seja, aquele ligante antigo estava interagindo na mistura e fazia a rigidez aumentar, tanto sob o foco elástico quanto sob o foco viscoelástico. Os valores de resistência de deformação permanente sempre melhoravam, isso tem toda a lógica, afinal de contas a gente está colocando um ligante mais duro com um ligante mais mole, e esse ligante mais duro que domina o comportamento e melhora a resistência de deformação permanente. Mas o que a gente viu é que a resistência ao efeito deletério da água ainda era um problema. Quer dizer, o desgaste cantabro dos ensaios e a resistência retida à tração caíam com o aumento do teor de fresado. Então, a gente aprendeu que isso poderia ser da fonte do fresado, a gente aprendeu algumas coisas sobre tamanho máximo nominal também, que usando tamanhos máximos nominais menores
E trabalhando um pouco na gestão do fresado, a gente conseguia trabalhar com partículas menores, que tivesse uma melhor mistura, aproveitar melhor o ligante, né? E aí entra uma discussão importante. Quando a gente faz em laboratório, a gente deve reproduzir o que o campo faz ou a gente deve tentar otimizar a mistura? Então, a gente sempre, aqui na UFSM, a gente sempre tenta buscar o máximo do material, deixando depois o problema de execução de campo para um segundo viés que a indústria pode nos ajudar. Numa outra mistura, na mesma sequência, nós avançamos já tentando investigar mais um tipo de fresado, quer dizer, usando uma mistura de alta qualidade, com fresado reciclado, com ligante 685, e colocando, ajustando isso com mistura morna, como bem mencionou o Craig na palestra que me precedeu. Então, nós trabalhamos com misturas com 25% e 50% de fresado, o consumo de ligante continuou diminuindo bastante, rigidez continuou subindo, flow number continuou aumentando, significa que misturas com mistura morna, onde precisa aquecer menos, funcionam. E aí teve uma outra coisa interessante, é que o próprio aditivo da mistura morna e esse ligante de melhor qualidade também resolveu os problemas de efeito deletério da água e de perda de massa no cantábulo. Então nós conseguimos aí ver que mistura morna pode ser um caminho bastante interessante. Mas para onde que a gente deveria ir? A gente deveria ir avançar com a fadiga, com o grau de mistura e com a usinagem. E aí nós seguimos para uma etapa seguinte, onde a gente fez a aplicação a quente. Então a gente teve a oportunidade com alguns parceiros de fazer uma adaptação em uma usina de asfalto para a entrada do RAP no misturador, né? Então testamos misturas com 10%, 20%, 30%. Essa foi a dissertação do Felipe Luzzi, em 2019, produzimos essas misturas em campo, tivemos aí que aprender um pouco sobre como é que se processa esse material, a questão da umidade é muito importante, a questão da separação desse material, tirar os grumos maiores foi muito importante, né? Então passou por um tratamento prévio, fresado o mais homogêneo possível, da mesma rodovia, com AMP 685, e aí o Felipe fez uma série de ensaios, mais ou menos na mesma tendência, mas a gente notou uma coisa aqui, que o processo de campo difere do laboratório, a gente não estava mais na condição ideal, né? Então, aquelas curvas lineares já não apareciam mais, muito por conta do nosso processo de incorporação, que foi na caixa misturadora, onde a gente já sabia que a gente ia ter uma limitação da quantidade de fresado que a gente poderia colocar. E a gente abusou um pouco nessa quantidade, o fresado acabou ficando pouco tempo na caixa misturadora, principalmente com os teores mais elevados, e não conseguiu chegar o grau de ativação que a gente imaginava para os teores maiores. Começamos a fazer, nesse momento, ensaios de fadiga e atração com esse material, né? E aí, olhando assim, algum parâmetro que a gente tem olhado aqui no laboratório, que é o fator de área de fadiga, aqui está o nosso banco de dados, nós temos mais de 50 misturas já testadas, a gente nota que a mistura 10, por exemplo, produzido na usina, foi melhor que a mistura 20, que foi melhor que a mistura 30, que foi melhor que a mistura 0. A gente olha isso aqui e vê que nós estamos produzindo misturas com reciclado, que são totalmente compatíveis com misturas convencionais, com ligante convencional e com ligante modificado, que nos deixa muito contente. A melhor mistura foi a mistura 10. Claro, nós estávamos trabalhando com um misturador externo, entrando com esse material no misturador externo, e a mistura com 10% conseguia aquecer de maneira mais efetiva e reativar as propriedades do ligante. Quando aumentava esse teor, o tempo de misturação não era suficiente para tanto. A gente olha nesse outro gráfico, onde a gente plota, então, o fator de área de fadiga versus o número de ciclos, né? que é uma visão, assim, para a gente olhar deformação permanente e fadiga ao mesmo tempo, a gente nota que as nossas misturas são totalmente compatíveis, recicladas, produzidas em usina, são totalmente compatíveis com as misturas convencionais que a gente tinha no nosso estoque de conhecimento. O cálculo é quanto custa cada uma dessas misturas. O custo da mistura, na verdade, ele diminui, porque a gente economiza ligante, e aí a gente calculou mais ou menos até onde que valeria a pena buscar o fresado para incorporar, para manter o custo zero. Então, a gente viu aqui que dá para buscar, dependendo do teor, a gente tem uma distância de transporte, um raio de ação de coleta de fresado que acaba viabilizando essas misturas. Todavia, quando a gente faz dimensionamento de pavimento, nem todas as misturas têm o mesmo comportamento e o mesmo desempenho à fadiga. Então, a gente faz dimensionamento de pavimento supondo uma estrutura e calcula quanto custaria uma passagem de eixo padrão, que seria o reais por N. E aí, a mistura 10, a mistura com 10%,
foi a que chegou ao menor índice, ou seja, a mistura de 10% é a mistura mais econômica, ela consegue conjugar um custo de economia de material com bom desempenho para alguns pavimentos que nós dimensionamos. Isso é muito particular, depende muito da estrutura que a gente está avaliando. Tá? No passo seguinte, veio a dissertação da Betânia, já em 2020, onde a gente estudou em laboratório, então, duas fontes de RAP, né, RAP com 5070 e RAP com 6085, para ampliar um pouco o estudo do Felipe, mas em laboratório. Tá? E com foco na fadiga, que a gente já estava aprendendo que aí que era o nosso ponto fraco, que era aí que a gente deveria avançar. Então, a Betânia, ela fez, aqui eu tenho nessas figuras uma família de gráficos aí, que são com o RAP 6085 e outra família que são com o RAP 5070. Então, a gente vê que as misturas, sempre as que estão mais à direita, que são as melhores misturas, são aquelas produzidas com ligante modificado e com RAP modificado. Então, a gestão do meu fresado e escolha desse fresado pode fazer toda a diferença, né? E a gente deve pensar isso quando vai aplicar isso em campo. De novo, a gente aplicou isso no nosso banco de dados, e a gente viu que a mistura com 10% RAP era uma das melhores, né? Junto aqui com a mistura de campo, que elas eram os mesmos materiais, elas estão muito próximas, né? O que nos deixou bastante feliz. Mas a gente estava produzindo misturas em laboratório muito compatíveis com o CBUQ convencional. Tá? Com relação ao custo, então, de novo, a gente viu que há uma redução do custo quando se adiciona fresado, principalmente pela economia de ligante que a gente tem. Então, há uma redução do custo na mistura, essa redução pode chegar aí na ordem de 9%, 10%, ou 2%, ou 3%. Existe uma redução, uma economia de agregado e uma economia de ligante. Mas mais importante que isso é a gente fazer o dimensionamento de pavimentos, olhando a estrutura que eu quero atender e ver como isso se comporta. Então, a gente tem aqui novamente uma estrutura hipotética, fez análise utilizando então, ensaios de fadiga e tração e o sistema FlexPay da Universidade da Carolina do Norte e começamos a avaliar como o dano ia acontecer ao longo do tempo nessas misturas. Daí a gente consegue separar realmente as misturas para determinadas estruturas hipotéticas que a gente estuda. E a gente consegue daí fazer uma análise um pouco diferente, que é calcular então o quanto custaria para passagem de um eixo padrão. Nesse caso, a gente viu que as misturas com o ligante modificado, elas eram mais atrativas. Elas diminuíam o custo de dólar por N, enquanto que as misturas convencionais nem sempre aconteciam isso. Isso é um pouco lógico, assim, porque nós usamos uma estrutura de pavimento bastante pesada, compatível a uma rodovia de alto volume de tráfego, e estamos usando o fresado convencional com o ligante convencional. Então, também isso não foi nenhuma surpresa. Mas, a gente, eventualmente, usando estruturas mais leves e um tráfego mais baixo, a gente consegue viabilizar também, compatibilizar o material que eu tenho com a estrutura e com o tráfego que a gente está pensando. Tá? A última rodada de pesquisa que a gente fez aqui é o nosso interesse, então, utilizar altos teores de fresado. Então, aí tem uma tese que ainda está em andamento, que é a tese do meu aluno Pedro Orlando, e o Pedro, na tese dele, fez basicamente três grandes etapas. Uma primeira etapa, ele montou, então, um rotoevaporador para conseguir extrair o ligante do fresado. Numa segunda etapa, a gente conseguiu dois rejuvenescedores comerciais importados, que estão à disposição aí no mercado europeu e no mercado americano, para fazer dosagem de rejuvenescedor com critério de fadiga, que é algo que ainda a gente não tem muito claro. Como é que dosa o rejuvenescedor? Qual é a propriedade do ligante que eu vou buscar? E na terceira etapa, nós produzimos misturas asfálticas, então 100% de material fresado, né, para ver como é que essas misturas se comportavam, fazendo a ligação de escala do ligante com a escala da mistura. Tá? Então, na primeira etapa, foi montado um rotoevaporador. Nessa etapa, a gente precisou, então, fazer toda uma calibração do rotoevaporador para ter certeza que aquilo que a gente está, o procedimento que a gente estava usando era adequado. Para isso, a gente fez várias amostras de ligante, que não era provindo de RAP, então a gente acabou fazendo o processo de envelhecimento em laboratório e fazendo a extração no rotoevaporador, colocando tricloroetileno e fazendo a extração. E a gente controlava o que saía do rotoevaporador com FTIR e com ensaios geológicos. E os ensaios geológicos a gente sabia a propriedade do ligante antes de passar pelo processo de rotoevaporação com tricloroetileno. Então a gente conseguiu calibrar, na verdade,
tanto para ligante convencional quanto para ligante modificado, a gente conseguiu calibrar o rótulo evaporador de forma que, quando a gente fosse usar o nosso fresado, a gente tivesse certeza que o processo estava adequado, que ele não havia sido nem oxidado em demasia e nem que havia traço de tricloretileno. Opa! Então, o que a gente aprendeu, né? O processo de destilação é muito importante e que, dependendo do tipo de ligante, esse processo muda. O que a norma STM nos propõe não foi muito eficiente. A gente teve que fazer adaptações nessa norma para conseguir ter eficiência. E o processo de utilização do FTIR para determinação dos traços tricloroetileno também não foram eficientes. O que a gente viu é que, analisando a reologia dos ligantes, a gente conseguiu protocolos mais assertivos, né? Principalmente com ensaios de PG contínuo, MSR, LAS, curva mestra, a gente conseguiu fazer a calibração desse rótulo evaporador para, então, a partir desta calibração, fazer a extração de maneira adequada do ligante do RAP e fazer, então, a dosagem desses dois agentes, desses agentes rejuvenescedores, né, que não são produtos comerciais importados, né, mas já tem para vender no Brasil também. A gente queria, então, fazer a dosagem desse material na escala ligante, com foco na fadiga. Então, o ensaio que foi escolhido para isso foi o ensaio de LAS, onde a gente pesquisou diferentes critérios e definições de ruptura para poder fazer o ensaio e tentar, então, encontrar qual era o critério, o que acontecia e qual era o teor de agente rejuvenescedor que eu precisaria colocar nessa mistura para trazer ela a uma condição de mistura padrão, de um ligante não envelhecido. Então, nós trabalhamos também com dois ligantes, um ligante convencional 50-70 e um ligante modificado por polímero. A partir disso, a gente já conseguia ver, por exemplo, que a adição de rejuvenescedor era efetivo, recuperava as propriedades do material em diferentes cenários. Aqui nós testamos também ligantes envelhecidos em laboratório, ligantes que não passavam pelo rótulo evaporador, para ver se aquilo que a gente estava fazendo realmente fazia sentido. E fazia sentido, as coisas realmente estavam funcionando. À medida que a gente adicionava o rejuvenescedor, realmente o material voltava para a condição virgem. Vale reforçar que nós não estamos trabalhando aqui com amolecedores, não é qualquer rejuvenescedor. Não é um óleo extensor, ou um óleo que nós estamos usando produtos que são rejuvenescedores, que reestabelecem a qualidade da mistura asfáltica, né? Então, utilizando diferentes ensaios de fadiga, tanto para mistura com SBS quanto para mistura convencional, a gente viu que o teor de agente rejuvenescedor oscilava ao redor de 8% para os ligantes envelhecidos extraídos, o que foi uma grata surpresa, independente do critério que se usasse, mais ou menos 8% de agente rejuvenescedor sobre o teor de ligante seria suficiente. Quando a gente usa outros critérios, como penetração, JNR, PG contínuo, GR, normalmente os teores dão maiores. Talvez, para a produção, nós precisamos setar teores maiores por uma dificuldade de mistura. Mas a gente viu que ao redor de 8% para os nossos dois ligantes seria suficiente para reestabelecer as propriedades de fadiga no nível ligante. E aí passamos, então, para a última etapa, que era a etapa de produção de misturas em laboratório, de misturas asfálticas, então, utilizando os nossos dois RAPs, utilizando então 8, 12, 16% de rejuvenescedor, que é a faixa que nós encontramos aí, né? 8% seria o mínimo. Vamos ver o que acontece com 12, vamos ver o que acontece com 16, e fizemos também uma proposta de otimização dessa mistura, utilizando 1% de asfalto altamente modificado por polímero. Então, para nós começar essa etapa, quando a gente trabalha com mistura, a gente tem que entender um pouquinho sobre o degree of activity, que é um conceito muito interessante, que é o conceito que a gente usa calor, que é óbvio, né? A gente usa, então, o nosso cimento, ele é um cimento térmico, e na medida que eu coloco calor nesse nosso cimento, ele consegue voltar à vida. Então, a gente faz alguns testes, que são bem simples, alguns protocolos internacionais, do Relay, principalmente, onde a gente faz alguns testes e encontra qual é a temperatura onde a gente tende a ter a máxima ativação desse ligante. E nessa temperatura nós colocamos o agente rejuvenescedor, então, que vai ajudar esse ligante a reestabelecer suas propriedades. Então, nós encontramos que ao redor de 170 graus seria a temperatura ideal, tanto para o ligante modificado quanto para o convencional, que nós deveríamos fazer a mistura ao redor de 170 graus. Né?
Então, aqui está o processo de mistura, nós temos aqui o RAP sendo colocado no misturador, se adiciona, então, o aditivo rejuvenescedor, você produz misturas asfálticas, né, com o cloro giratório, e depois você vai fazer um ensaio de fadiga e outros tantos testes que a gente fez aqui com essas misturas. Então, está aqui a cara do RAP, né, frio, e aqui ele depois de aquecido com um rejuvenescedor. Então, olhamos todo o comportamento viscoelástico linear, então aqui as curvas mestras, né, o coli-coli, a gente nota que realmente o nosso ligante, que está em vermelho, ele acabou perdendo, inclusive, as propriedades viscoelásticas, ele estava muito mais como um sólido elástico, e na medida que a gente coloca agente rejuvenescedor, ele consegue voltar a ter propriedades viscoelásticas de uma mistura asfáltica. Então, ele realmente recupera, e essa recuperação é proporcional ao teor de agente rejuvenescedor adicionado. Então, essas são as propriedades viscoelásticas lineares. Olhamos também a deformação permanente e vimos que mesmo que o que a gente conseguindo recuperar o PG do ligante, trazer o PG para níveis mais baixos dos dois PGs, a resistência à deformação permanente medida no flow number teve sempre em 7.200. Então, como a gente já vinha aprendendo, deformação permanente não é um problema para essas misturas recicladas, ou não tem indício de problema. Os ensaios de fadiga são ensaios de fadiga e tração. Então, aqui a gente está mostrando para o ligante convencional, em vermelho, a mistura com 100% rápida, só com calor, e na medida que a gente coloca o agente rejuvenescedor em dois teores, esse comportamento, a fadiga muda. Né? A mesma coisa acontece quando você coloca agente rejuvenescedor para as misturas com SBS. Então, nós colocamos 8, 12, 16% de agente rejuvenescedor no caso do SBS. Então, aí fizemos novamente simulação numérica utilizando a teoria do LVCD e dimensionamento de pavimento usando o FlexPave, que é a ferramenta do nosso parceiro lá da Carolina do Norte. Aí nós conseguimos ver, por exemplo, como evolui a danificação nos pavimentos utilizando, então, a mistura simplesmente aquecida e recompactada. E à medida que a gente adiciona o agente rejuvenescedor, a gente vê que o dano diminui, ou seja, a qualidade da mistura aumenta e ela consegue suportar, então, as mesmas deformações e o mesmo tráfego previsto. Então, aqui nós temos a relação N por NF, quer dizer, o dano que essa mistura vai sofrendo ao longo do tráfego, e quando a gente coloca o agente rejuvenescedor, esse dano diminui e diminui bastante. Fizemos a mesma coisa com 12% de agente rejuvenescedor e fica ainda melhor com 12%. Com 8% a gente já consegue restabelecer as propriedades originais da mistura e com 12% nós conseguimos ainda melhorar um pouco mais a propriedade da mistura. Quando se coloca 16%, fica muito próxima do 12%. Nos parece que nesse caso 16% não seria necessário. E quando a gente coloca 1% de Raima, Raima é High Modification Asphalt, que é um asfalto altamente modificado, a gente consegue ter danos muito baixos. Então, aqui nós temos uma mistura com 8% de agente rejuvenescedor e 1% de ligante adicionado. Então, é 100% fresado, 8% de agente rejuvenescedor sobre o teor de ligante fresado, mais 1% de Raima, a gente consegue produzir uma mistura de alta qualidade. Aqui estão as curvas então, de danificação por número N, mostrando que a gente realmente consegue produzir misturas de alta qualidade com 100% de material fresado. Então, a gente conseguiu identificar que, tanto para ligante quanto para mistura, a gente conseguiu fazer essa escala, que acontece na escala ligante e acontece também na escala mistura. 8% nos parece que é um número mágico, assim, que a gente conseguiu acertar para os dois fresados que a gente usou, e que usando técnicas de otimização de teor de ligante, a gente consegue fazer misturas ainda de melhor qualidade, mesmo utilizando nenhuma grama de agregado virgem. Tá. E agora, né, para onde que nós vamos? Né? Então, a gente chegou à conclusão que é possível utilizar em qualquer camada, dependendo do nível tecnológico, do nível de esforço laboratorial, de equipamento que a gente tem, a gente pode usar em qualquer camada, esse é um material muito nobre, é viável economicamente, né, também para todos os casos, claro que cada projeto de engenharia é um projeto de engenharia, mas a gente consegue avaliar custo-benefício e a gente consegue compreender que é viável economicamente. Talvez a gente não usar uma mistura, por exemplo, com um RAP convencional e ligante convencional numa via de alto tráfego, isso não vai dar certo, mas a gente colocar a camada certa no lugar certo é possível, e é possível fazer isso de maneira econômica. Né? O mundo inteiro já usa essas tecnologias, isso é muito difundido no mundo, já estamos falando em reciclagem 100%, já tem aplicações práticas no exterior, nós já estamos reciclando no exterior multi-reciclagem, reciclando mais de uma vez a mesma camada.
Mas a gente precisa realmente ter tecnologia e ter conhecimento, né? E existe um outro movimento que vai, talvez ajude a viabilizar esse processo, que é a questão do crédito de carbono e da monetização. Quer dizer, pra, se eu fizer isto e tiver, uma mistura que usa reciclagem, trabalha com misturas mais frias, quanto eu tiro de impacto ambiental? Como é que eu trago essa conta para dentro da engenharia e como é que eu ajudo a viabilizar essa técnica? Então, isso é algo que está muito latente ainda na literatura, em alguns países, a gente precisa trazer isso para a engenharia também, para conseguir viabilizar e viabilizar economicamente mais rapidamente esses processos todos de reciclagem. Queria agradecer mais uma vez a minha participação, dizer que é um prazer estar aqui representando a nossa universidade. Aqui está o meu contato. Esse material que eu apresentei para vocês, ele tá, vai ficar disponível, e as teses e dissertações que deram origem a esse material todo que eu apresentei estão disponíveis também no repositório da nossa universidade. Aqui está o crédito aos nossos parceiros que nos apoiam, nos ajudam aí a desenvolver essas pesquisas. Muito obrigado. Boa tarde mais uma vez a todos. Agora nós vamos chamar a nossa colega de comissão de asfaltos, professora Camila Vasconcelos Savazini. Ela é graduada em engenharia civil pela Universidade Federal do Ceará, mestrado em engenharia de transportes pela Universidade Federal do Ceará, doutorado em engenharia civil pela Texas A&M University, pós-doutorado pela Escola Politécnica da USP, livre docência pelo Departamento de Engenharia de Transportes da Escola Politécnica da USP, docente da Escola Politécnica da USP na área de infraestrutura de transportes, com ênfase em materiais para pavimentação e sustentabilidade, membro da Comissão de Asfaltos, membro do Grupo Internacional do RILEM, uma das coordenadoras do grupo que é Ativação dos Ligantes, dos Reciclados, coordena um projeto da FAPESP sobre reciclagem, que tem um grande destaque, e também é atualmente coordenadora do Laboratório de Tecnologia de Pavimentação da Escola Politécnica da USP. Prazer tê-la aqui, Camila, e a gente te convida para essa apresentação, que sem dúvida vai abrilhantar o nosso encontro. Obrigada. Obrigada, professora. Eu vou fazer meu compartilhamento de tela aqui. Já está aparecendo? Ainda não. Então, deixa eu voltar aqui. Só um minutinho. Compartilhar. Pode confirmar para mim se está aparecendo? Para mim, agora aparece aqui. Apareceu sim, Camila. A palavra está contigo. Obrigada, professora. É um prazer estar aqui hoje para falar desse assunto, né? Que é um assunto que a gente já vem discutindo com o grupo e nacionalmente também, entre outros grupos de pesquisa aqui no Brasil. A minha fala é um pouco, até uma continuidade, uma complementação do que já foi falado antes. Eu queria inverter um pouco a ordem, a gente geralmente faz os agradecimentos ao final, mas eu trouxe esses agradecimentos para o começo, já que a minha fala, ela não é só minha. Eu estou falando aqui por um grupo grande, né, de alunos, ex-alunos, pesquisadores do Laboratório de Tecnologia de Pavimentação, a quem eu agradeço, né, o trabalho desenvolvido, os questionamentos que a gente levanta, coisas que a gente ainda não conseguiu responder também. Deixei propositalmente essa setinha ainda com espaço em branco para deixar bem registrado que nós não resolvemos todos os problemas, a gente já avançou muito aqui no Brasil, já sabemos de muitas coisas que a gente não sabia há um tempo atrás, mas a gente ainda pode melhorar, né, muitos desses processos. Queria agradecer também a professora Liede, comentou sobre o projeto da FAPESP. É um projeto que tem dado um corpo maior para essa temática dentro aqui do laboratório, né? Então, agradeço aqui formalmente a FAPESP também. Então, aqui é só um overview da minha apresentação.
assim como o Luciano e o Craig também falaram de reciclagem a quente e reciclagem a frio, a minha apresentação vai também trazer um pouco da abordagem das duas formas de reciclagem, aspectos relacionados à dosagem, o comportamento mecânico, a questão do projeto estrutural do pavimento com esses materiais, algumas questões construtivas. E aí eu deixei um símbolo em laranja, então quando esse símbolo estiver em laranja, eu estou falando especificamente do processo de reciclagem a quente e morna, e quando ele estiver azul, eu vou estar falando do processo a frio, né? Então, acho que o que traz muito a gente aqui hoje para falar de reciclagem são todas as questões envolvidas com a sustentabilidade, que isso está dentro de muitas indústrias, eu diria praticamente todas, né? As questões também de ESG, que as grandes empresas já vêm olhando, né, tentando achar esse equilíbrio aí das questões de governança, a questão do meio ambiente, as questões sociais, e como que a nossa cadeia ela consegue, de algum jeito, mais focadamente na reciclagem, auxiliar, né, pelo menos alguns desses objetivos da Agenda 2030 do desenvolvimento sustentável. Então, para a gente começar dando uma animada, a gente traz dados que não são dados brasileiros, são dados americanos, né, de 2019, que é um mercado grande de consumo de asfalto e é um mercado grande também em uso da reciclagem. Então, eles reportaram aí, em 2019, uma economia de 3,2 bilhões de dólares devido simplesmente ao uso do material fresado e uma redução de 2,4 milhões de toneladas de CO2. Então, isso eu acho que traz um ânimo a mais, né? Então, a gente estaria já com dois pilares básicos aí da sustentabilidade, que seria o pilar econômico e o pilar ambiental, tá? Mas mais para o final, a gente discute um pouco mais das questões ambientais. Então, tudo começa por conta desse material, né? O que a gente vem discutindo, né? Esse encontro de asfalto específico e o próximo, eles vão trazer questões relacionadas à reciclagem desse material. O Luciano comentou que, no geral, o que a gente busca é trazer esse material o mais próximo possível para o que ele era no começo da vida dele, né? Então, aproveitando o agregado, aproveitando o ligante asfáltico, de forma que eu precise extrair menos, né, dos novos materiais, trazendo, consequentemente, uma economia também. Quando a gente fala em usar esse material, aí é um ponto que eu acho que a gente tem um potencial grande de melhoria, né, no nosso cenário brasileiro. Nós precisamos olhar para esse material com mais cuidado, porque ele vai ser usado como se fosse um material novo dentro dessa estrutura. Eu estou querendo trazer esse material de volta para a minha mistura asfáltica, seja ela a frio, seja ela a quente, na melhor condição que ele pode ter. Então, isso muitas vezes requer cuidados, né? Aí tem exemplos da questão da estocagem. O processo de estocagem ele é crítico, principalmente, não só por conta de contaminações, mas principalmente por questões de umidade. Esse material, quando ele está em uma umidade muito elevada, ele muitas vezes inviabiliza o uso ou te reduz muito o potencial, pelo menos, né, de quantidade do que você pode colocar numa mistura reciclada quente, por exemplo. Então, talvez um aporte inicial no melhor condicionamento para que você tenha um retorno melhor desse material no segundo momento de utilização. A questão do beneficiamento também é importante. O Luciano comentou sobre a questão de você limitar alguns tamanhos de partículas. Quando você tem um material mais fino, você tem ainda a vantagem de, nesse material mais fino, você ter uma quantidade maior de ligante, né? Então, essas são práticas que já também não são novidade em muitos países, principalmente os países que vêm utilizando o RAP com mais frequência, ou até em teores maiores, você vai ver com frequência mesmo esse tratamento, né, esse cuidado com o material fresado. Passando agora para a dosagem, né? Eu tenho meu material fresado, mas quando eu estou falando do processo a quente, esse é um ponto que ainda é um ponto crítico, principalmente quando você quer usar um teor maior de RAP na mistura,
né, de material fresado na mistura. É, aqui tem a foto de um blending chart, né, o que está no eixo Y é o PG do ligante. É, esses blending charts, eles vão direcionar ou o teor de RAP que você consegue usar, ou o agente rejuvenescedor que você precisa trazer para um determinado teor de RAP. Então, eu diria que esse blending chart é um teor, é um gráfico coringa quando você quer passar dos 20, 25% de RAP na tua mistura, tá? Ainda existe muito questionamento e até em termos práticos, né? Do que a gente usa nesse eixo Y, porque nem todos os países adotam a classificação PG do ligante. Então, o caso aqui do Brasil, nós não temos a classificação por desempenho ainda, pelo menos, e se a gente amanhã começar a fazer reciclagem em todas as obras, a gente teria que adaptar, né, a nossa forma de classificar o ligante, diferente do que é feito hoje em dia. Então, isso é algo que é discutido, né? Na Europa mesmo, eles não usam, no geral, o PG, eles usam parâmetros empíricos, como a gente aqui no Brasil, penetração, ponto de amolecimento, mas esse é um cuidado que a gente tem que ter, tá? Sempre que a gente, mesmo olhando para o PG, vocês vão ver mais na frente, tem alguns slides que mostram que não necessariamente você olhar só o PG, né, que é uma propriedade viscoelástica linear, eu não estou tratando de dano, às vezes você não consegue garantir, né, que você está ali na melhor quantidade do agente rejuvenescedor que quer usar na mistura. Esse gráfico aqui mostra, esse gráfico é do Gustavo, né, foi do mestrado do Gustavo, ele investigou, ele pegou um RAP que foi muito controlado, quarteado, então ele teve todo um cuidado laboratorial com esse material, e ele fez 15 amostras, né, do mesmo RAP, com o mesmo tratamento, e determinou qual seria esse PG. Então, meu gráfico, meu eixo Y aqui, é o PG que eu jogaria num blending chart, por exemplo. Tá? E aí, aqui a gente colocou a média, né, e mais ou menos um desvio padrão, e a gente percebe que das 15 amostras, apareceram algumas aqui que ficaram fora dessa tolerância. O Luciano comentou também sobre a questão de você investigar se ali não tem traço de solvente, né? A gente fez isso nesse processo. Algumas amostras, apesar de você ter o mesmo material, seguir exatamente o mesmo protocolo, no caso a gente seguiu a norma europeia, às vezes você ainda tem um tracinho de solvente. Então, esse é um cuidado, porque essa informação é a informação que a gente vai usar na dosagem da mistura reciclada. É essa informação que me diria se eu preciso, para rejuvenescer o meu RAP, de um ligante mais mole ou menos mole. Tá? Então, esse é um cuidado que a gente tem que ter. Essa é uma discussão que ela não é nacional só. Tem muitos grupos fora, né, que também debatem, né, sobre processo de extração e recuperação, principalmente quando você tem mistura modificada, ligante asfáltico modificado. Que você traz uma complexidade para esse processo de extração e recuperação ainda maior, tá? Um ponto importante com relação a esse processo é o RAP, por mais que você tenha, né, a gente teve todo um cuidado laboratorial, em escala pequena. Então, isso mostra um pouco, né, dessa questão quando a gente leva o processo para o campo, para a usina. Então, o RAP ele vai estar em pilhas, e eu preciso tentar minimizar essa variabilidade, porque se não tendo variabilidade grande no RAP, eu tenho variabilidade de resultado, você calcule se eu ainda adicionar uma grande variabilidade, né, na granulometria, no tipo, porque às vezes as pilhas não são de uma fonte única. Né? A empresa, a usina, ela pode estar recebendo RAP de diferentes frentes, com materiais que podem ser diferentes. Então, são pequenos cuidados que, quando a gente entra nesse processo de reciclagem de uma forma mais constante, a gente vai precisar observar. Esse gráfico aqui é do trabalho da Karina, essa parte aqui também é de laboratório. A linha que está em vermelho é como se eu estivesse simplesmente substituindo, né, o asfalto que está no RAP, eu coloco o RAP, e o que tem de asfalto ali eu tiro do novo. É uma compensação total. E a gente vê que os dados de dosagem em laboratório, eles descolam um pouco
na linha tracejada vermelha, que seria a linha ideal, tá? Por enquanto, a gente não está falando ainda de fadiga, nem de legal, é só volumetria. Então, a gente vê que descola. E aí, pode descolar por algumas razões. Primeiro, a minha combinação de ligantes, né, ligante do RAP mais o ligante novo que eu estou só complementando, essa combinação de ligantes, ela tem uma consistência diferente. Então, o meu teor de projeto nem sempre vai dar o mesmo. Né? Então, tem questões ali da própria ativação do ligante. Eu coloquei em cores diferentes a tabela, a de cima é a mistura de referência, né, com 0% de RAP. N10, N20 e N25% foram materiais que a gente, no laboratório, não esquentou o RAP. A gente tentou simular, né, na usina, baixos teores de RAP, o RAP é aquecido por transferência de calor dos agregados virgens. Então, a gente fez uma tentativa de simulação. E aí a gente percebeu que essa condição para mistura de 25%, nesse caso, desse RAP, ela já foi um teor crítico. Né? Eu já não consegui ter uma mistura de boa qualidade com 25% se eu não jogo um pouco de calor, porque aí começa a ser um volume muito grande de material. Né? E aí o agregado, por mais que ele venha um pouco mais quente, ele não tem energia suficiente para amolecer o ligante por completo. Tá? Então, esse é um ponto importante também quando a gente quer aumentar esse teor. Um outro ponto interessante é quando a gente quer aumentar a teor, a gente vai precisar do rejuvenescedor. Né? O Luciano também pontuou a diferença do que é amolecer e o que é rejuvenescer, são coisas distintas. Mas a gente percebe que o caminho de envelhecimento ele é diferente do caminho de rejuvenescimento. Né? A gente viu isso para outro ligante, que é um 50-70, a gente viu isso, mesma coisa, né? Que ele descola no 30-45. Então, são pontos que quando a gente está trabalhando, e aqui eu estou tratando de propriedades viscoelásticas lineares, eu estou tentando equilibrar essas propriedades viscoelásticas lineares. Né? Traz um pouco da necessidade de a gente não só olhar o material sem dano, a gente ter um olhar também para o material quando ele já está no dano, né? Seja deformação permanente, seja fadiga. No final das contas, o que a gente quer é um equilíbrio, do mesmo jeito que a gente quer para uma mistura nova, sem material fresado nenhum. Eu não quero que ela esteja muito soft, né, muito mole, a ponto de deformar. E eu também não quero que ela fique super rígida e que isso facilite muito o meu processo de trincamento. Eu tenho que achar, né, nesse processo de dosagem, eu tenho que achar esse meio do caminho. Então, é muito importante, quando a gente está fazendo a dosagem, que a gente verifique essa durabilidade. A gente vê que muitas discussões, né, principalmente discussões mais práticas, de aplicação, essa substituição, né, do ligante novo pelo ligante do RAP, quando você começa a crescer esse teor, às vezes eu consegui atingir a volumetria, eu consegui chegar nos meus 4%, mas ali se eu tenho 25% de ligante velho, com pouca propriedade, vamos chamar assim, e 75% de ligante novo, essa combinação, ela pode não ser suficiente para manter a durabilidade da mistura sem RAP. Então, esse é um ponto que a gente precisa olhar. Passando agora para a questão da dosagem das misturas a frio. A dosagem a frio, a complexidade dela é muito por conta das possíveis variações de material. Tá? Então, eu tenho misturas recicladas a frio com mais RAP, com menos RAP, com RAP misturado com material granular, com RAP misturado com material cimentado da base, que foi fresado tudo junto. Eu tenho a possibilidade de fazer espuma, usar emulsão, usar cimento Portland, usar cal, e em teores diferentes. Então, essa complexidade, né, ou essa variabilidade de possibilidades me traz uma complexidade na compreensão do desempenho desse material, tá? Então, a questão da dosagem, esse foi um dos últimos trabalhos que saíram aqui do laboratório, a tese de doutorado do João Paulo, em que a gente discutiu um pouco a questão de como compactar, né? E a gente viu, por exemplo, que o Procton, que é um método de compactação comum para o material que o João Paulo investigou, ele tem um risco de quebra de material durante a fase de compactação, né?
No trabalho dele, a gente acabou optando, né, por direcionar usando o giratório, mais uma vez, não é um equipamento que a gente tem em qualquer obra, para qualquer obra, então é algo que ainda precisa ser discutido, né, como é que eu melhoro esse processo em laboratório, porque esse processo de laboratório vai me guiar o que eu vou levar para o campo. Então, se o processo de laboratório ele não está adequado, acho que o Luciano também trouxe esse questionamento, o que é que a gente deve fazer? Investigar qual é o melhor potencial do material ou tentar replicar o campo? Eu também sou da opinião de que a gente tem que ver qual é o máximo potencial que aquele material pode fornecer. E aí a gente ia ajustando as tecnologias, né, os processos, para fazer com que o campo converse com que a gente conseguiu chegar em laboratório. Óbvio que o campo é uma complexidade muito maior, né? Então, no geral, essas dosagens, elas são feitas de forma simples, né? A gente olha muitas vezes a resistência, o dano por umidade, e aí os percentuais de material eu vou ajustando a depender desses índices, né? Seja resistência à tração ou dano por umidade, que pode ser o DUI mesmo. Passando um pouco agora para o comportamento mecânico e o projeto estrutural. Com relação à reciclagem a quente, o que a gente busca é ter, no mínimo, né, no mínimo, o mesmo comportamento que a gente teria numa mistura sem rápido. Então, é isso que a gente quer. Tem potencial para ficar melhor? Tem potencial para ficar melhor. Como? A primeira coisa é conseguir ativar, né, eu preciso amolecer de algum jeito o ligante que já está ali. Porque se eu não amoleço esse ligante, ele vai estar trabalhando lá dentro da minha mistura como se ele fosse parte do meu agregado. E não é isso que eu quero, né? Então, o primeiro ponto é ativar. O segundo ponto é, bom, ele está mole, mas ele não tem propriedade adequada porque ele está muito rígido, perdeu flexibilidade. Eu preciso rejuvenescer para que aí eu consiga aumentar a durabilidade, né? Então, os dados do trabalho de Santa Maria que mostrou... você colocando agente rejuvenescedor, colocando um pouco mais de ligante quantificado, que ele pode dar uma mistura melhor? Ele pode dar uma mistura melhor. Então, esse material asfáltico velho, ele é reciclável, a gente já sabe que ele é reciclável. E a gente tem que trabalhar esse potencial, né, de reutilização dele o maior número de vezes que a gente puder. Né? Mantendo em mente que o que a gente não quer é perder desempenho, eu quero pelo menos o mesmo desempenho, preferencialmente melhor, e eu quero precisar cada vez menos de novos materiais. Então, se eu consigo fazer esse ciclo várias vezes, né, eu vou explorar menos as pedreiras, eu vou precisar de menos asfalto nos meus novos processamentos, nas minhas reabilitações. Falando um pouco da questão mecânica das misturas a frio, de novo a gente traz a complexidade do que é esse material, né? Esse material, ele se assemelha a quê? E aí nós temos vertentes amplas nesse sentido, porque tem grupos de pesquisa internacionais que encaram esse material como material granular, só que de alta coesão. Então, eu me preocupo com fadiga. E tem grupos, né, que dizem, não, eu trabalhei a dosagem da minha mistura com mais asfalto, eu coloquei um pouco mais de cimento Portland ou de cal, eu tenho uma rigidez, eu tenho uma coesão, então eu preciso olhar a fadiga para esse material. Existe uma divergência porque as misturas são projetadas de formas diferentes mundo afora. Qual é a melhor? Tudo vai depender. Se você coloca mais asfalto, se você coloca mais cimento na tua composição, a tendência é que você eleve um pouco o preço, mas você vai ter um outro material. Né? Que talvez a durabilidade não seja diferente de um material com pouco asfalto, com pouco... Mas, mais uma vez, essa composição escolhida, ela precisa conversar com a estrutura. Então, quando a gente fala de mistura asfáltica como reciclada a frio, como base negra, ela está dando um suporte para o revestimento melhor do que o material granular sem coesão. Isso a gente já sabe. Né? Mas ela não é uma mistura quente, então a coesão é um pouco diferente. Então, esses métodos de dimensionamento, inclusive, eles precisam estar melhor adaptados para esse tipo de material que é versátil. Ele não é engessado, né? Eu tenho muitas possibilidades ali dentro. Aqui só alguns dados, tá? Esses dados são do trabalho do João Paulo. Aqui eu estou olhando o triaxial.
Então, eu percebo claramente essas três misturas aqui, tinha a azul é 1% de cimento e a marronzinha aqui, 1% de cal hidratada. Ela tem uma dependência do confinamento, do estado de tensão, né? Então, nitidamente, essa rigidez ela vai mudar com o estado de tensão da mistura dentro da estrutura. E isso é uma característica que a gente espera para o material granular. Aqui é um outro trabalho, o trabalho do Kazu, que também estudou mistura reciclada quente. Aqui eu tenho dois grupos muito claros, né? Esse aqui de cima, eu tenho 2% de cimento e 3%, o azul é espuma e o vermelho é emulsão. E aqui embaixo eu tenho 2% de espuma, né? E 1% de cal. Então, é tudo mistura reciclada a frio? É tudo mistura reciclada a frio, mas eu não posso dizer que o comportamento dessas misturas ele é semelhante. Né? Eles foram trabalhar, a dosagem foi trabalhada de uma forma diferente. Então, essa mistura, ela tem, no geral, né, principalmente quando você bota pouco ligante hidráulico, você tem sim uma dependência do estado de tensão. E aí a gente, quando olha a dependência da temperatura e da frequência, a gente vê que também tem. Né? Ela não é a mistura asfáltica, nesse gráfico da esquerda é o preto, linha cheia, e aqui tem duas misturas asfálticas, um gap e um concreto asfáltico. Ela não é igual, as misturas recicladas, elas não são iguais a uma mistura usinada quente tradicional. Mas ela, mesmo assim, traz essa dependência da temperatura e da frequência. Então, eu tenho um material complexo, no sentido de que tudo vai afetar esse comportamento dele. Tá? E aí a gente tem que tentar equiparar o projeto estrutural com o material que eu estou usando. Tá? Outro ponto muito importante, não coloquei um slide específico, mas acho que a gente já debateu bastante sobre essa característica, que é o desempenho no curto prazo. Por quê? Porque esse material ele se modifica nesse curto prazo, né? Por conta do processo de cura. Ele começa a vida dele numa condição pior do que depois de 6 meses, por exemplo. Né? Então, esse processo de... O problema é que eu não posso esperar 6 meses para abrir para o tráfego. Eu tenho que abrir num espaço de tempo menor, né? Mais curto, e eu preciso garantir que nesse intervalo a minha estrutura não vai estar comprometida. Né? Então, esse é um ponto que a gente tem que estar atento. Longo prazo, eu tenho uma confiança de que esses materiais eles têm um desempenho muito bom, quando o material está compatível com a estrutura e a estrutura está compatível com o tráfego, obviamente. Né? Não é que colocar a mistura reciclada a frio de qualquer forma, ela vai resolver qualquer problema. Não, mas ela é uma solução muito interessante, né, em termos econômicos e em termos técnicos também. Indo agora para os aspectos construtivos, né? Na reciclagem a quente, um ponto importante são as usinas. Então, quando a gente fala, os Estados Unidos já reciclam, praticamente toda mistura tem RAP, a Europa também sempre usa RAP. As usinas, na maior parte dos casos, elas são um pouco diferentes, né? E a usina precisa ter pelo menos uma adaptação mínima para que a gente consiga fazer esse processo com o mínimo de segurança. Né? Então, aqui eu trouxe um exemplo da produção em uma usina gravimétrica. O que eu venho observando mais comum, né, em outras usinas também, é de que o processo de entrada do RAP no misturador ele é menos complicado para adaptar. Então, vem sendo uma alternativa viável tanto para gravimétrica como para volumétrica. Tá? Com a possibilidade de adição do agente rejuvenescedor, que também tem uma discussão aqui. Qual é o lugar mais fácil de colocar? Né? O lugar mais fácil é colocar no ligante. Mas tem outras alternativas, né? Algumas usinas colocam uma barra espargidora na correia que leva o RAP, e você vai colocando como se fosse um spray já em cima do material fresado, que eu ganho tempo. Né? O agente rejuvenescedor... essa correia aqui, ela cai aqui, ó, né, que é o misturador externo. Então, se eu consigo já começar a ativar aqui, eu estou ganhando tempo para ativar esse ligante. Né? Em termos práticos, é um pouco mais complicado de fazer aqui do que simplesmente adicionar no ligante. Então,
precisa ver caso a caso, né, o que é mais viável, o que é possível também. As usinas são diferentes. É, aqui tem o caso de trechos experimentais que ainda estão em monitoramento, então começou com a dissertação da Karina, né, que fez a concepção dos trechos, das misturas, é, e aí agora está com a dissertação do Marco, que está fazendo o acompanhamento. Então lá foi testado 25% e 35% de RAP, é, o de 25% foi com e sem agente rejuvenescedor, tá? Os dados a gente tem até comecinho de 2021, acho que, não sei se já teve ou está para ter uma campanha de 22, mas a gente não vê ainda uma mudança muito significativa da irregularidade, tá? Então, tá, o desvio aqui é um pouco alto, não dá para eliminar, não dá para dizer que a mistura, por exemplo, com 35% de RAP, ela não ficou boa, ela, até o momento, ela vem se comportando de uma forma adequada. Alguns trechos tiveram problemas localizados, né, a gente acabou eliminando, mas não foi por conta da mistura, então a gente tirou esses dados, dessas médias aqui que estão sendo apresentadas do monitoramento. Então, o que a gente precisa com relação à parte prática, né, de aplicação? A adaptação das usinas, né, a gestão do RAP, porque a gente também já viu de outros casos de obra que quando esse teor de umidade, por exemplo, ele passa ali dos 2,5%, 3%, fica muito difícil trabalhar esse material, mesmo em teores baixos de RAP. A mistura não sai com a mesma qualidade, né? E eu preciso garantir que eu estou realmente ativando o ligante para que eu possa ter uma economia do quanto de ligante novo eu vou colocar. Passando para a parte executiva do processo a frio, né? A gente, o Craig também falou dessas misturas. A gente tem a possibilidade de fazer in situ, que é um processo, no geral, mais rápido, e a gente tem o processo de fazer em usina, que você consegue ter um controle, no geral, maior. Mas, mais uma vez, os equipamentos eles precisam estar calibrados, né? O processo de andamento da obra precisa estar ajustado. Aí eu trouxe dois exemplos aqui. Esse exemplo é um trecho na SP-280, com emulsão, né? Aqui foi usado resíduo de construção e demolição, uma base granular, a mistura reciclada e 5 centímetros de revestimento. Então, aqui a gente observa claramente a cura, né? Então, com 7 dias, tenho esse verde aqui em cima, com 3 meses de obra, né? Ele baixou e ficou nesse patamar mais baixo aqui de deflexão, né? O IRI também permanece sem grandes alterações, então o trecho está performando bem. Aqui, dois exemplos para a gente elucidar mais a questão da cura, né? Duas misturas bem diferentes, em que eu consigo ver aqui logo depois da reabilitação e aqui 54 meses após a reabilitação. Nesse caso aqui, eu tinha 2,2% de espuma e 1% de cal hidratada. O trecho 2, eu também vejo esse processo de cura, né? E a gente percebe que eles foram colocados, ó, a mistura reciclada é a que está em cinza. Elas foram colocadas em estruturas de pavimento muito diferentes, né? Essa daqui está protegida com 12,5 centímetros de CBUQ. E essa aqui está protegida com 2 de gap, 2,5 de gap. Então, as estruturas são completamente diferentes. Então, se você olha a deflexão máxima só, é de se esperar, né, que essa daqui dê maior do que essa. E aí a gente observa esse processo de cura na retroanálise. Né? O cinza claro é a camada reciclada, né? Então, depois de 3 meses, depois de 13 meses, 22 meses, aí dá uma estabilizada. Tá? Quando a gente tem uma mistura que está protegida por uma capa mais espessa, né, que tem 2% de cimento, a gente vê um incremento, mas esse incremento já é menor, tá? Mas ele ainda acontece. Aqui são dados também que a gente ainda está tratando, esse trabalho é o doutorado do Fred, né, um trecho experimental da BR-116, foi feito aqui na entrada da praça de pedágio, na faixa do Sem Parar. E aí o que a gente pegou aqui, né, as campanhas de FWD, elas foram feitas ao longo de um dia inteiro. Então, o equipamento chegava no começo do dia, né, então aqui tem os que estão em azul, é a batida às 7 da manhã e, em vermelho, a batida no final da tarde,
Então, a gente vê que tem, sim, o um efeito da temperatura, mas aqui traz uma discussão para a gente, porque esses dois pontos são no mesmo trecho, né? É, o material, ele tem uma variabilidade. Então, no final das contas, essa variação de temperatura, ela tem uma influência, mas o material, ele também pode variar. Então, cuidado, né, na questão executiva. Então, aqui, a parte de execução do frigo, eu diria que o controle tecnológico da execução e conhecer um pouco esse processo de cura é muito importante, né? É preciso que a gente tenha tanto os equipamentos como a equipe treinados para executar esse tipo de material. Esse material, ele é diferente de materiais tradicionais, né? Ele não é uma BGS, ele não é um CDUQ, ele é uma coisa no meio do caminho. Trazendo agora alguns desafios, né? Para a parte da reciclagem a quente, foi mencionado brevemente a questão das múltiplas reciclagens. Alguns países já estão começando esse segundo ciclo. O material está em campo e aí terminou a vida útil dele, ele vai precisar ser reciclado de novo, mas ali já tinha rápido, né? Então, assim, quantas vezes a gente consegue fazer isso? Eu preciso de agente rejuvenescedor, eu posso usar o mesmo agente rejuvenescedor, a quantidade é a mesma, então isso faz parte do doutorado da Júlia. Eu trouxe aqui só para ilustrar, né, o dado de um agente rejuvenescedor em que a gente fez 3 ciclos. Inclusive, a gente está trabalhando aqui só com o ligante, né? Pegar o ligante envelhecido, rejuvenescer, aí envelhecer ele de novo, rejuvenescer de novo, isso 3 vezes. Então, a gente observou uma coisa interessante aqui, que a gente imaginava que ia sempre precisar de mais agente rejuvenescedor. E não foi o caso. No segundo ciclo, ela precisou de menos. E isso não aconteceu só para um agente rejuvenescedor, tá? A Júlia está trabalhando com 4 agentes rejuvenescedores. Então, isso é uma coisa que a gente está investigando, quimicamente, o que está acontecendo dentro desse processo. Mas o dado motivador é que, no terceiro ciclo, eu, na verdade, tenho uma fadiga maior. Mais uma vez, eu estou falando do ligante, tá? A gente não chegou na fase de mistura. Eu consigo ter uma vida de fadiga maior. Aí vocês podem estar se perguntando, tá, mas e a deformação permanente, né? Se a fadiga melhorou tanto, a gente limitou a deformação permanente. Então, a gente está tentando não passar, e a nossa referência é sempre um CAP 3045. Olha, eu quero reutilizar esse material, que originalmente era um CAP 3045, e eu quero fazer com que ele seja reutilizado várias vezes, mantendo a característica do 3045. Óbvio que não dá para ter a expectativa de que sempre você vai transformar o 3045 num Raima. Porque você precisa colocar, além de rejuvenescer, você tem que colocar alguma coisa a mais, né? Eu vi uma analogia uma vez, numa apresentação, que o pesquisador falava, você não pode, você tem vamos pegar um fusquinha, né? Que está deteriorado, ele já foi muito usado, décadas de uso, você quer restaurar. Ele pode se transformar num fusquinha novo? Pode, mas você não vai conseguir transformar ele numa Ferrari, se você não trocar tudo que tem ali dentro, né? Então, é mais ou menos essa analogia. O que a gente está buscando para esse trabalho é manter a característica do 3045. Para as misturas a frio, o desafio aqui, na minha visão, e a gente discute muito isso aqui internamente, nas bancas que a gente troca, né? Alunos nossos que defendem, alunos de outros grupos que defendem, a gente mantém essa discussão. O projeto estrutural, ele precisa estar preparado para receber esse material diferente, né? Como é que esse pavimento vai romper se eu tenho uma base de mistura asfáltica reciclada a frio do tipo A, B, C ou D? Porque eu tenho muitas possibilidades. E aí eu acho que essa é uma questão que ainda está um pouco em aberto. E aí, para ir já caminhando para o final da apresentação, queria falar um pouquinho sobre desempenho ambiental, né? Tudo que a gente está discutindo aqui sobre reutilização de material é um ponto muito importante dentro das questões de sustentabilidade, de você tentar usar menos recursos. Quando a gente fala de uma avaliação do ciclo de vida, eu tenho que olhar esse ciclo completo, né? Desde a etapa de extração lá na pedreira, o refino do petróleo, o projeto, preparação da mistura, construção, uso, final da vida útil, o que é que eu vou fazer com esse resíduo.
Isso tudo faz parte dessa avaliação. E a gente só consegue dizer se está sendo realmente sustentável na questão ambiental se eu de alguma forma medir, né? De alguma forma eu medir. Então, quando a gente está usando outros materiais, aqui foi colocado RAP, esse slide também é da Zila, pode ser plástico, pode ser RCD, pode ser borracha, pode ser qualquer resíduo de qualquer indústria que eu tente trazer, né, para dentro da minha estrutura de pavimento, eu tenho que entender se isso, como é que isso está mexendo, pelo menos no meu consumo de energia, no meu consumo de combustível, nas minhas emissões. Né? Então, são questões mais amplas. E aí, o ponto importante é, se esse meu resíduo está muito distante do local da minha obra, quanto que eu vou consumir de combustível só para trazer esse material para perto? Né? Se eu estou trabalhando na minha usina com aquecimento do RAP por transferência de calor e eu tenho que aumentar muito a temperatura desse agregado, quanto mais eu estou consumindo de energia? Quanto mais eu estou consumindo de combustível? E as minhas emissões? Então, são questões que a gente precisa começar a trazer para a nossa discussão. A gente não tem todas as respostas, né? Mas que a gente precisa trazer para as nossas discussões de forma que o processo de reciclagem ele realmente nos auxilie no ganho econômico e no ganho ambiental. É muito importante, isso é uma coisa que aqui no Brasil a gente ainda, infelizmente, não tem, né? Que são os dados primários, é a informação dos nossos materiais com a nossa matriz energética. O que a gente faz, muitas vezes, é trazer informação de bancos de dados que foram gerados em países que a matriz energética, os equipamentos, não são iguais aos nossos. Então, as nossas estimativas, né, os nossos cálculos de desempenho ambiental, eles ficam comprometidos. Porque aquela não é exatamente a nossa realidade, né? Então, aqui só uma ilustração, né, da matriz energética, esse dado aqui é de 90 a 2020, desculpa, em que a gente compara a matriz energética do Brasil, né, e da Suíça. Né? A gente pegou esses dois países porque é um estudo que a Zila está fazendo, comparativo de duas usinas. E aí aqui também só a título dizendo, tá? Que tem muita informação, esse estudo que a Zila está fazendo é o que a gente chama somente do berço ao portão. Então, eu não estou considerando a durabilidade desses materiais. Eu estou assumindo que essa durabilidade ela é igual, tá? Mas eu estou tentando quantificar o desempenho ambiental até o momento que a minha mistura asfáltica, seja ela com RAP ou sem RAP, está saindo da usina para ir para a obra, né? No portão da usina. O que a gente observa aqui? Esse dado é um dado interessante. Se vocês olharem esse asphalt mixing, o cinza mais escuro é a mistura sem RAP e o cinza mais claro é a mistura com RAP. Percebam que lá na Suíça, a produção da mistura com RAP, lá eles usaram 30%, no nosso estudo de caso, são dados reais, né? Foi menor e no nosso caso foi maior. E a explicação para isso é que aqui, nos 20%, a gente está trabalhando com superaquecimento de agregado para produzir esse material. Tá? No total, eu ainda tenho um ganho. Mesmo com essa desvantagem aqui na usinagem, levando em consideração produção de agregado, que eu vou usar menos, asfalto, que eu vou usar menos, eu vou ter, né, um consumo de CO2 equivalente menor, tanto no Brasil como na Suíça, que a diferença é até maior, para a mistura que está utilizando rápido. Um ponto importante, importantíssimo, eu diria, a gente está falando até o portão. Se essa mistura cinza clara, aqui ou na Suíça, ela durar menos, essa minha conta ela inverte por completo. Porque o meu processo de restauração vai ter que vir antes. Né? Então, se a minha unidade funcional está dentro de 20 anos, eu já me perco aí nesse comparativo. Então, aqui está sendo assumido que, nesse momento, essas misturas foram preparadas, né, de forma a durar o mesmo tempo. A gente fez um time frame de 20 anos para poder equiparar com o que é feito na Suíça. Tá? Eu queria deixar aqui uma curiosidade, esse sistema foi lançado essa semana, aliás, semana passada, chama SIDAC,
Sistema de Informação do Desempenho Ambiental da Construção. Tem um grupo aqui da Construção Civil envolvido nesse desenvolvimento. E o que eles querem é tentar simplificar esse processo de quantificação desse desempenho ambiental, né? É, basicamente, para simplificar o processo, eles estão quantificando a demanda de energia e a emissão de CO2. Tá? Então, mais uma vez, do berço ao portão, não entra a fase de uso. Não tem dados ainda para os materiais de pavimentação, tirando os agregados que também são usados na construção civil. Né? Então, fica aqui uma provocação para a gente começar a pensar dentro da nossa cadeia em como é que a gente consegue trazer, né, esse olhar do desempenho ambiental para dentro da construção de pavimentos. E para fechar algumas reflexões finais, eu acho que a gente tem espaço ainda para aprimoramento das técnicas de reciclagem, seja frio, seja quente, tanto projeto como a própria execução. Carbono e energia devem definir, né, a competitividade de muitas empresas, então a gente precisa trazer esse olhar junto com a questão técnica, né, questão ambiental. Mas para a gente poder gerenciar tudo isso, a gente precisa primeiro definir, né, como é que a gente vai quantificar isso e efetivamente medir. Né? Se a gente não tem esses números, se a gente fica sempre se baseando em dados que foram gerados num cenário muito diferente da realidade brasileira, a gente pode estar errando nessas conclusões. Né? E aí, o levantamento de dados primários é a vocação principal para a minha fala de hoje. A gente, como indústria, como cadeia, como grupo, como comissão de asfalto, eu acho que a gente precisa trazer de uma forma mais firme essa discussão, né, e mobilizar a nossa cadeia para a gente efetivamente começar a gerar esses dados. Esse é o último slide, também é um slide provocativo, a gente fala muito de economia, né, mas aqui vem de um livro chamado de Economia Donut, que tem um aspecto de um donut, que é aquele doce, né, que você precisa manter aqui um alicerce social, as pessoas precisam se deslocar para alimento, para saúde, para educação, então a gente precisa de estrada, isso faz parte do nosso alicerce social, mas a gente precisa respeitar esse teto ecológico, né? E aí esse seria o espaço, né, seguro, justo para a humanidade e de forma a trazer uma economia que seja regenerativa e distributiva. Bom, eu agradeço muito ao IBP, a Comissão de Asfalto, né, por estar trazendo essa temática e poder fazer com que a gente possa discutir aspectos técnicos, aspectos ambientais, aspectos econômicos, e todos eles são muito relevantes. Tá bom? Muito obrigada, eu vou parar o meu compartilhamento. Boa tarde a todos. Gostaria, como coordenador da comissão, agradecer todos que estão trabalhando aqui nesta mesa, né? Também aos colegas da Comissão de Asfaltos e ao IBP. E nossa próxima palestra, apresentação, será do Juliano Gueve, que eu gostaria de convidá-lo para estar conosco. Boa tarde, Juliano. Boa tarde, tudo bom? Tudo ótimo. O Juliano, ele é engenheiro civil com 14 anos de experiência na indústria de equipamentos de pavimentação, com foco na engenharia de aplicação e comercial. O Juliano, ele trabalhou para a Ciber, que é da Virtig, do grupo, né? A Bomag, Marine e a Astec, com treinamento e visitas em obras na Alemanha e nos Estados Unidos. Juliano, vimos aí os doutores colocando muito bem a questão do projeto, do laboratório e depois o desempenho em campo, com dificuldade de entender qual dos dois seria analisado as misturas de reciclagem. E nesse meio há todo o processo, como colocou a doutora Camila, também o doutor Luciano, questão dos equipamentos, né? Os equipamentos estão prontos. Eu acho que é essa a expectativa aí que nós vamos passar agora para você fazer a apresentação. Seja bem-vindo, Juliano. Perfeito. Muito obrigado, primeiramente, pelo convite. Agradeço ao IBP, a Comissão do Asfalto, né, em estar vindo aqui compartilhar conhecimento, experiência
E o nosso foco nessa apresentação final é justamente os equipamentos, trazendo experiências práticas, né, dos Estados Unidos, tanto em reciclagem a quente quanto em reciclagem a frio. Especificamente essa experiência da Aztec, né, um fabricante norte-americano. O nome Aztec vem de Asphalt Technology. A empresa está completando 50 anos agora em 2022. E o que eu vou mostrar nos slides posteriores, né, como é que se deu esse desenvolvimento dos equipamentos e como que o uso do RAP se tornou normal nos Estados Unidos, né, enquanto aqui no Brasil nós estamos um pouco atrasados, né. E não somente a reciclagem a quente em usinas, mas também técnicas de reciclagem a frio, tanto in situ quanto na planta, né. Eu vou estar compartilhando aí nos próximos slides. Basicamente, nos Estados Unidos, eles tiveram grandes projetos de expansão de infraestrutura a partir da década de 50, ou seja, há 70 anos eles já tinham uma malha rodoviária muito extensa, uma malha rodoviária aí que consome mais de 600 milhões de toneladas de asfalto por ano. Quem já foi para lá já viu aquelas rodovias com 3, 4, 5 faixas de rolamento de cada lado, né? Então, ao longo do tempo, eles foram aprimorando os equipamentos, né? E principalmente quando houve a necessidade, a partir da década de 70, do uso do RAP, porque foi na década que ocorreu aí uma grande crise do petróleo, onde aumentaram os custos, né? E é interessante saber que o asfalto, desde 2009, né, nós estamos falando aí já de 13 anos, se tornou o produto mais reciclado nos Estados Unidos, né? Ele é mais reciclado do que papel, alumínio, lata, e isso é um dado da NAPA, né, e foi um dado até compartilhado no Congresso americano, né, que o asfalto é, desde então, o produto mais reciclado. Nós temos dados que lá mais de 95% das usinas de asfalto, elas estão aptas, estão preparadas para receber o RAP e fazer o devido reprocessamento desse material. Então, o que eu queria compartilhar aqui com vocês não é somente o que existe lá, mas o que nós podemos aproveitar aqui no Brasil, né? Nós temos aqui condições também de usar a reciclagem tanto a quente quanto a frio, né? E vou mostrar principalmente algumas diferenças de equipamentos que nós temos lá nos Estados Unidos e que nós temos aqui no Brasil, mas que isso não impede, né, o reuso do RAP da forma adequada. Então, de duas técnicas, assim, falando de reciclagem, aqui, né, nesse slide nós temos duas técnicas que são assim relativamente conhecidas no Brasil. A primeira do lado esquerdo, né, é a famosa reciclagem in situ, né, a reciclagem de pavimentos no local, com o uso de uma máquina recicladora. E essa máquina, ela, numa única passada, ela corta, mistura, ela promove uma nova mistura do material, do asfalto, camada de base, eventualmente material de reforço, como cimento, emulsão asfáltica, e torna uma base mais fortalecida. E na figura do lado direito, é um reaproveitamento do RAP na usina. Se nós observarmos essa usina aí da foto, ela tem um local onde o material entra, o RAP ele entra num local adequado, com temperaturas que são adequadas para o RAP, porque por que a gente não pode usar o RAP como um agregado virgem? Pelo fato do RAP ter a presença do ligante asfáltico, que não pode ser exposto a altas temperaturas. Então ele tem que entrar na usina em um compartimento adequado, com temperaturas mais amenas, para que ele sofra um leve aquecimento, né, e possa ser utilizado em percentuais maiores, né. A professora Camila citou a questão, né, que existe, e o professor Luciano também, na sua excelente apresentação, que se a usina ela tem um compartimento de mistura externo ao tambor, nós vamos ter uma limitação, porque o RAP ele vai entrar na temperatura ambiente, né? Existem usinas onde o RAP ele pode sofrer um aquecimento adequado. Essas duas técnicas, elas são teoricamente conhecidas no Brasil, mas tem uma terceira técnica que eu acho importante compartilhar aqui na apresentação, que não é conhecida no Brasil, é totalmente desconhecida, né? Nós podemos dizer assim, que é a aplicação que eles chamam de CIR, né, que é Cold in Place Recycling, que seria uma reciclagem rasa de até 20 centímetros, utilizando uma máquina híbrida, que é uma máquina fresadora, que pode também fazer, eventualmente, um serviço como recicladora. Então, alguns slides mais adiante eu vou
estar apresentando alguns detalhes dessa aplicação. Falando de reciclagem in situ, no local, qual que é a situação que nós temos no Brasil? Uma situação até, de uma certa forma, complicada. A maioria de nossas rodovias, elas foram projetadas nos anos 60, nos anos 70, e foram dimensionadas para um volume de tráfego que hoje já não é mais condizente, né? Hoje nós temos um volume de tráfego muito maior, e como fazer com que a rodovia se adeque às cargas que ela recebe atualmente? Vamos ter que remover essa rodovia camada por camada e construir novamente o pavimento? É complicado, né? O que nós fazemos com o tráfego enquanto a obra é executada? Então, para uma situação como essa, que é uma situação assim, 100% com a realidade do Brasil, aqui das nossas rodovias, a reciclagem in situ é uma técnica bastante adequada, porque com o uso desse equipamento, a máquina recicladora, em uma única passada, óbvio, tem que ter uma investigação, tem que ter um projeto, tem que se estudar quais são os materiais de reforço que serão adicionados nesse pavimento, mas a máquina, numa única passada, ela corta, ela penetra no pavimento, né, até a profundidade de projeto, ela corta, ela tritura e ela mistura os materiais, tornando uma camada renovada e uma camada fortalecida. Entre os materiais de reforço, nós podemos adicionar o cimento ou podemos adicionar alguma forma de asfalto. Quando eu falo alguma forma de asfalto, é porque como o asfalto vai ser adicionado à temperatura ambiente, nós temos que adicionar esse asfalto ou na forma de emulsão asfáltica ou na forma de espuma de asfalto. A máquina recicladora, ela vai cortar, vai misturar os materiais, mas aí depende de cada projeto o que vai ser utilizado. Questão do cimento, né, especialmente nos Estados Unidos, caiu em desuso. Por quê? Porque o cimento, embora ele traga esse ganho de aumento de resistência, ele tem o seu calcanhar de Aquiles, que são as trincas de retração. Qualquer camada reciclada com cimento vai ter alguma geração de trinca. E essa trinca, ela pode, e na maioria das vezes ela de fato acontece, né, essa reflexão para a camada asfáltica. Óbvio que existem produtos asfálticos, né, anti-reflexão de trinca, você pode pôr ali um tratamento com polímeros, existem algumas técnicas, mas no geral, se você coloca uma camada de asfalto sobre uma base que foi reciclada com cimento, pode acontecer esses inconvenientes, né, das trincas refletirem para a camada asfáltica. Em função disso, nos Estados Unidos, migrou muito do cimento para o uso do material asfáltico, né? Então, a reciclagem com asfalto. No caso ali, a máquina recicladora, na foto aí não está 100% legal, mas dá para observar que a frente da recicladora tem um caminhão acoplado, é um caminhão com emulsão asfáltica, alimenta essa recicladora, e durante o processo de corte e mistura dos materiais, ela já adiciona a emulsão asfáltica sobre os materiais que estão sendo reciclados. E a vantagem de você reciclar com asfalto é que as pedras, né, os agregados, eles não são continuamente ligados. Você tem pontos de conexão entre os agregados, ou seja, se uma trinca que vem de uma camada cimentada chegar nessa camada reciclada com asfalto, por você ter pontos de conexão, ela não vai se alastrar, essa trinca, né? Então, se popularizou muito nos Estados Unidos, né, a reciclagem com o uso de emulsão asfáltica, né? E temos também a opção com a espuma de asfalto, né, que é uma técnica muito interessante também. A espuma de asfalto é uma combinação do ligante asfáltico. Você tem um bico especial onde ocorre uma dosagem de um certo percentual de água e injeção de ar que gera uma espumação. Só que também tem os seus poréns. A máquina que recicla com espuma de asfalto, ela tem que vir de fábrica já equipada com esse dispositivo. Se você tem hoje uma recicladora que não tem esse sistema de espuma, não tem como adaptar, porque você tem que desmontar praticamente a máquina inteira. A espuma tem a questão da expansão, da meia-vida. Então, são muitos pontos assim que podem fazer com que ocorram erros no processo, né? Já a emulsão asfáltica,
com a evolução dos produtos asfálticos, o material hoje chega pronto na obra. Então, basta conectar a recicladora com um caminhão que recebeu essa emulsão asfáltica. As máquinas recicladoras hoje, elas são máquinas que têm uma alta tecnologia e conseguem dosar de uma forma bastante exata a quantidade necessária de emulsão que tem que ser adicionado sobre esse pavimento. É uma aplicação muito mais simples também, tá? E aí, dentro do uso da emulsão asfáltica, que seria sobre a experiência nos Estados Unidos em reciclagem quente e frio, na segunda edição desse encontro de asfalto. Já teríamos mesmo a segunda edição, que daria continuidade ao tema de reciclagem do 24º encontro de asfalto, e assim o faremos. Eu gostaria de pedir desculpas a todos os envolvidos, desde vocês que estavam aqui conosco numa excelente apresentação, e a vocês que estão nos assistindo. Mas, infelizmente, estamos sujeitos a esses problemas técnicos aí do virtual. E, infelizmente, vamos encerrar por aqui esse primeiro encontro de asfalto. Nós vamos enviar a vocês uma pesquisa de satisfação para todos vocês que se inscreveram e todos vocês que estão com a gente até o final conseguem acessar o nosso QR Code. Nessa pesquisa de satisfação, vocês vão ter acesso a essas apresentações que foram feitas hoje, inclusive a do Juliano. Mas o Juliano volta com a gente nessa segunda edição. Independente dos problemas técnicos, eu acredito que até aqui tivemos um excelente encontro de asfalto. Nossos palestrantes estavam extremamente dedicados, com palestras ótimas. Eu agradeço a cada um de vocês, palestrantes, que estiveram aqui conosco. Em nome do IBP, me desculpo pelo acontecido. Trabalharemos ao máximo para que isso não volte a acontecer. Obrigada a todos vocês que ficaram conosco. Em breve, o IBP vai divulgar em suas redes, Instagram, LinkedIn, Facebook e também nossos e-mails marketing, a data do próximo evento para dar continuidade a esse evento de hoje. Mais uma vez, obrigada e até a próxima. Boa tarde.